Fala galera, boa noite, estamos aqui para mais um episódio inédito e ao vivo do Share Podcast. Eu sou Pedro Victor Viana e falo diretamente de Rondonópolis para o planeta Terra. Ao meu lado, ele, Dudu. E aí, Pedrão? Tudo bom? Hoje tá bom, hein, cara? Digamos que agora nós teremos um podcast abençoado. É, porque o penúltimo, né, porque o último foi da Nath, o penúltimo foi um pouco... revelador, assim, né? Acho que abalou um pouco as estruturas aí da nossa cidade. Algumas pessoas falaram muito bem da gente, outras nem tanto, mas acho que o podcast ele veio para dar voz para uma galera que mesmo uma grande parte da sociedade discordando, é muito bom entender o porquê que as pessoas fazem algumas atitudes, o porquê que elas não se arrependem de algumas atitudes. Acho que isso ficou muito claro no episódio. No penúltimo episódio, e vai ficar muito claro neste episódio. Exatamente. Sobre perdão e arrependimento. Acho que tem tudo para ser um grande podcast. É isso aí. Hoje estamos com o pastor Célio Rosa. Olá, Pedro. Olá. Eduardo. Pode me chamar de Dudu, fica à vontade. Olá, que alegria estar aqui com vocês aqui. Vamos compartilhar de alguma coisa boa aqui, né? É isso aí. Eu disse que nós vamos ganhar muito nisso aí. Tenho certeza que sim. E antes de começar esse episódio, queremos deixar alguns recadinhos para vocês que estão aí, nossa audiência. O melhor cartão de benefício de Rondonópolis é o Plano Vida. Castilho, aquele abraço. Plano Vida tem mais de 150 parceiros em Rondonópolis e região. Com o Plano Vida você tem consulta médica, dentista, exame, laboratório, cirurgia, tudo com desconto. Tem consulta com até 50% de desconto. E além disso, você tem outros infinitos parceiros para você aproveitar. Gás, água, você pode ir para academia, crossfit, restaurante, cinema, clube, tudo com aquele desconto que só o Plano Vida tem. E ó, agora tá finalizando o ano, 2022 entra aí, tá pensando em fazer faculdade? Ou tá pensando em entrar naquele cursinho? Com o cartão Plano Vida você também tem vários descontos em algumas escolas e faculdades aqui da cidade, beleza? E o Plano Vida você consegue ser um associado só com R$21 mensal. Então não perde tempo não, fala lá com o pessoal, faz o seu cartão. Entra no site agora mesmo, planovidamt.com.br ou no Instagram, @planovidamt, saiba mais e... sendo associado, você participa do Festival de Prêmios, que é um sorteio que vai acontecer agora no final de ano, só para os associados do Plano Vida, a maior família de Rondonópolis, que vai ter moto bis, moto Honda Titan, vai ter ar-condicionado, máquina de lavar, geladeira e mais 5 vouchers de R$200, tá bom? Então fica aqui a dica, sejam associados do Plano Vida. E hoje também, ilustrissimamente, não sei se existe essa palavra, senão eu criei, nós estamos com o patrocínio do Naturalis Açaí e Grill do nosso amigo Alexandre Galvani. Quando você for lá no Naturalis, pede suco de frutas vermelhas. É maravilhoso. Ou você pede laranja com mamão. Eles não fazem, mas você fala, eu vi lá no podcast, porque eles fazem pra mim. Ah, mas não tem no cardápio, eles fazem, não tem e tal. Mas eles fazem. Pode fazer. Alexandre é um dos caras que a gente mais admira aqui no empreendedorismo gastronômico em Rondonópolis. Muito obrigado pelo apoio de sempre, meu irmão. Aquele abraço. Ó, e no Naturalis abre todo dia, almoço e janta. Só domingo que não abre para almoço, mas eles estão sempre online no delivery, tá bom? Porque quem diz que comida saudável tem que ser ruim? É porque você não conhece o Naturalis. Lá tem um cardápio top, salada, tudo que você precisa, além de o açaí. E agora, você que é tipo eu, que curte um churrasco, tu pega o cardápio deles de carnes. Tem maravilhoso, tem chorizo, picanha, ancho, tá top. Alexandre sempre acertando, cara, né? E também agora tá com a feijoadinha. Feijoada no sábado. Espetacular. Comi nesse sábado lá, foi maravilhoso. E outra coisa que é muito bom lá, o paulistinha que ele faz. Tem diversos paulistinhas lá, espetacular. Então é isso aí. Naturalis, aquele abraço, Alexandre, valeu. E você que também está assistindo, não deixe de se inscrever no Share com Elas, que é o nosso novo podcast, porém apresentado por alguém muito melhor que muito mais provido de beleza que nós dois juntos. Nath Goulart é a nova podcaster do Share com Elas, tá bom? Amanhã, quarta-feira, dia 10 de novembro, às 19 horas, tem episódio novo no ar, super lançamento, tá bom? E no Instagram, segue lá, @sharecomelas. Isso aí. Fechou, Dudu? Vamos pro papo agora? Bora pro papo. Pronto. Pastor Sérgio, como que você está? Ah, muito bem. E agora junto com dois camaradas inteligentes desse jeito, é melhor ainda, hein? Isso é fachada. Aqui é só pra enganar os outros. Aqui é golpe em cima de golpe. Você é um cara muito conhecido na cidade, né? Acho que muito pelos eventos que o Ministério fez. É, nossa, eu não vou lembrar o nome. Como que era? Expressão de louvor e adoração. Teve 1, 2, 3, 4. Inclusive, seu pai era um dos músicos lá, né? Sim, foi até qual? Foi até o sexto. Foi até o sexto? 8, aliás, oitavo. O último foi no estádio. O último foi na Expo Sul. Ah, é verdade. Teve as versões dele na Expo Sul. Foi 1 ou 2? 45 mil pessoas. 2. Então foi isso. Foi 2 na feira, 2 no estádio e 2 na Expo Sul? Não, é foi 1 na feira, 3 no estádio e 2. Foi 3. 3 no estádio. 3 no estádio. Do bastidor tá falando. 3 no estádio. Então eu acho que o povo lembra bem, porque acho que ele trabalhou bastante, né, pra divulgar. Cara, teve uma expressão de louvor que sorteou 4 carros? 4 carros. Cara, que loucura. O outro foi 40 motos. Meu Deus. Caramba. Eu sei que no... Geralmente a maioria das igrejas pede, né? Aí quando vem uma igreja que dá, é bem esquisito. Eu sei que teve acho que na Expo Sul, que foi o último... Não tinha mais os sorteios de carros da Expo Sul. E aí eu lembro que o Sal da Terra tava lá sorteando o carro. Sim. Nós sorteamos 40 motos. Depois sorteamos 120 bicicletas no Dia das Crianças também, no estádio Lutero Lopes. Fizemos umas coisas ali, umas proezas. Ah, o da bicicleta eu lembro. Eu doei uma. Você doou uma? Doei. Tá vendo? Eu lembro que quando eu doei, você tava lá no salão. Você não vai lembrar disso. Você tava lá no salão, era um domingo à tarde. Eu cheguei lá, minha mãe vai lembrar. Aí eu ia doar a bicicleta. Aí você chegou assim, aí você foi olhar pra mim e falou: ó, você vai doar essa bicicleta e o primeiro carro que você tiver vai ser o carro que você sempre sonhou. E aconteceu. Eu tive um Corolla. Não sabia, não sabia. Aconteceu. Que legal. É sempre assim, quando você abre o coração para doar, a mesma porteira que você tem para dar é a mesma porteira que vai entrar para você, para satisfazer os seus desejos também. Entendi. Pastor Célio, por que o pescador? Por que você colocou essa nomenclatura que hoje é do ministério, né? É a sua marca, digamos assim. Na realidade, quando eu conheci Jesus, eu conheci no Pantanal, pescando. Eu não conheci ele dentro de uma igreja. Eu estava lá no Pantanal, numa vida subhumana praticamente, sendo comido por pernilongos, mosquitos, e corria da água, se caísse a piranha comia, ou jacaré, e aquela vida subhumana. E eu falei com Deus e conheci Deus. E me foi dado 2 fitas cassete do pastor Dave Robertson, um americano que mora em Tulsa, Oklahoma. E aquelas fitas, eu comecei a ouvir elas por várias vezes. E elas falavam de umas práticas em Deus muito violentas. E eu comecei a praticar. E depois de 5 anos que eu estava praticando, eu tive um desejo de ir até ele. Ele estava pregando no Brasil, em Belo Horizonte. E aí eu lembro muito bem que foi um milagre que aconteceu. Uma pessoa chegou para mim e disse: olha, eu sei que você tem um sonho de conhecer o pastor Dave. Fiz sua inscrição no Tauá, num hotel nas montanhas lá em Belo Horizonte. E está aqui um bilhete de avião e você vai. Aquilo foi um sonho. Eu nunca tinha andado de avião, né? Aquela alegria, aquela euforia. E eu fui, cheguei nesse evento e tinha lá 1.800 pastores. Pastores que tinham 250, 300 igrejas no mundo todo. E um evento muito grande. E eu me lembro que eu estava esperando um homem vestido de terno, de um sapato bonito, uma camisa bonita. Chega o pastor Dave com a camisa do Havaí, parecendo aquelas camisas havaianas. Faltou só o colar. Uma botina velha, uma calça jeans velha. Mas só quando ele entrou no auditório, eu comecei a tremer. Meu corpo inteiro começou a tremer e eu fazia força para segurar e não conseguia. E ele apontou para mim, assim, no meio daquela multidão e disse: vem aqui, pescador, Deus me falou teu respeito. Aí eu pirei a cabeça, porque quem sabia que eu era pescador ali? Ninguém sabia. E ele me chamou de pescador, e ficou esse nome, pescador. E aí hoje eu sou conhecido, não só no Brasil, mas pelos países que a gente tem passado, como o pastor Célio Pescador. Então ele deu esse nome. Como eu já era pescador, ficou o pastor Célio Pescador. Só mudou o que pesca, né? Só. Agora... Mas agora, depois que você virou o pescador, aumentou os números de peixe pescado lá no Pantanal ou não? Não. Pelo contrário, está diminuindo, porque o tempo está acabando, né? Você não está tendo tempo de fazer aquilo que realmente eu gosto muito de pescar, né? É o meu hobby. Se eu tiver um tempinho, eu tô na água, eu sou aquático. Gente, uma coisa assim, pra quem não conhece aqui o Sal da Terra... Sabe o que acabaram de me mandar? a câmera tá pegando o pastor Célio e tem um peixe ali, cara. Pior que é mesmo, aí. O pescador aí. Ô, Mábio, um abraço, Mábio. O Mábio acabou de me mandar. Aí, o Mábio é lá da Quadrangular. E pra... Ô, Mábio, foi boa. Sua observação foi maravilhoso. E pra quem não sabe, ali no Sal da Terra ali tem um... Não sei se ainda tem, porque faz bastante tempo que eu não passo ali, que não, a gente tava falando em off que eu morava... Na mesma rua que o pastor Célio morava no Buriti, tipo, dá 3 quadras ali do Ministério Sal da Terra. E aí você fez aquela cascata com uma... Colocou um peixe lá em cima. É um tucunaré, não sei qual é o peixe. Dourado. Um dourado. Ah, o dourado. Você vê como que eu conheço de peixe, hein? Nossa. Aí tinha lá o peixe lá, cara. Aí é lá que fazia o batismo das pessoas. Sim. Continua sendo feito ainda. Sim, lá? Sim, inclusive a piscina é no formato de um peixe. Viu? Olha aí, ó. Eu direto eu passava lá, porque assim... Eu mudei pro Buriti em 2006. A construção, você falou que tem 15 anos que tá lá. Sim. A construção deve ter começado ali em 2007. Isso. Por aí, mais ou menos. Foi. E a gente não entendia o que era. 2007. Porque, assim, era muito grande. Era enorme. Era muito grande. Tipo, você falava assim, cara, vai ser o quê? Mano, eu lembro de lá, desde quando a gente tinha conseguido o terreno. Aí você pegou um dia e falou... Passou lá em casa do nada, falou, Hildo... Aí eu era... pior do meu pai, né? Bora ali. Aí chegamos lá, não tem gente, tinha porra nenhuma, assim, terrão. Aqui é a nova Sal da Terra. Aí, tá bom, então, né? Cara, e é um terreno muito... E aí começou, cara, que aí primeiro... Eu lembro que a gente fez um evento lá, não foi? Quer dizer, você fez um evento. Nós fizemos um churrasco lá. Isso, teve um churrascão. 16 vacas. Foi, eu lembro que teve colocamos isso. Colocamos lona preta, todo mundo vendo batendo aquela lona, tirava. Ia cada um procurando sombra ali. E nós fizemos um evento ali para carneamos lá 16 vacas, fizemos um mega churrasco. Foi, aí depois subiu os pilares, né? Isso. E aí, aí primeiro colocou o teto. Aham, primeiro colocou o teto. Aí a galera já foi para lá? Já foi para lá, né? Só tinha o teto, não tinha parede, não tinha nada. E como é que fazia as coisas? O patrimônio da igreja? É um negócio diferente de explicar. É difícil de explicar porque galera, é um sobrenatural. Não, porque ali... Ia, cara. Porque assim, ali era bem assim, vamos colocar. O Buriti era um bairro que tinha um poder aquisitivo um pouquinho melhor do que o que estava ali circuncidando ali toda aquela região. Então tinha o João de Barro, que era um bairro extremamente carente. Tinha o Monte Líbano, que era extremamente carente. Tinha... Marechal Rondon, que circuncidado ali. E aí, tipo, quando começou, eu não lembro dessa época. Eu lembro que já tava, tipo, os pilares, isso eu lembro, mas eu não lembro que demorou isso. Eu achei que foi muito rápido. Não demorou tanto porque tinha uns mutirão que a galera ia levantar as paredes. Inclusive, pai, eu bati massa lá. Coloquei, ó, tem a marca do Rildo, do Pedro. Coloquei tijolinho lá. Tá vendo? Você tem parte em tudo aquilo ali, né? Não aí... só você, né? Muita gente em Rondonópolis, nossa, muita gente. Por isso que as pessoas costumam dizer a sua igreja. Eu falo, como minha igreja? Aquilo ali é de todo mundo. Cada um colocou um tijolinho ali, é dono. Mas pode chegar que a porta tá aberta, né? Teve uma entrevista sua que eu achei muito engraçada. E em algum momento alguém deu-se a entender que a igreja não poderia estar ali. Aí eu não lembro, foi na TV e tal, que a gente entrevistaram. Ele falou, qualquer coisa, pega esse trem aí, nós vai pra Jorge de uma árvore e vai todo mundo junto. E vai mesmo, né, cara? Porque a galera que tava ali, a última coisa que a galera que tava ali, pelo menos na minha época, eu lembro, era o lugar. Era. O importante era se reunir, enfim. É o amor que a gente tá vivendo, a troca de carinho, de atenção com a igreja num todo, respeitando eles como pessoas, né, mesmo. Assim como a gente é, e isso cativou as pessoas. Então, quando o Ministério Público tentou tomar os terrenos que a prefeitura doou, eu disse, olha, nós não temos nada nessa terra aqui não, se tirar nada daqui nós vamos lá para baixo da árvore ali, para qualquer lugar, nós vamos pregar o evangelho, é isso que nós vamos fazer. Foi. Mas tá tudo certo, ninguém mexeu com nós não, não vai mexer não. Não tem porquê, né? Tipo assim, tanta coisa mais importante, né? Para se importar. E eu digo sempre o seguinte, sabe, Pedro? Não tem uma instituição que muda mais pessoas do que as igrejas. Olha, você vai na igreja e fala, quem aqui que usava drogas, quem aqui que era ladrão, quem aqui que assaltava, quem aqui que foi assassino. Tem várias pessoas que regeneraram e mudaram as suas vidas quando receberam amor, né? E a igreja é isso, a igreja é poder manifestar o amor, o verdadeiro amor que é Deus, né? Então... Começamos nessa pegada aí, fazendo coisas loucas. Não tinha piso, nós congregava lá no chão batido. Os tamancos das mulheres ficavam tudo atolado na terra ali. E quando chovia? Lama para todo lado, né? Era, cara, era uma coisa diferente, assim, digamos, bem diferente. Uma coisa assim que eu lembro também de muita época, minha época ali que eu morava ali no Buriti, era quando tinha aqueles eventos que vinha bandas evangélicas de outros estados que iam tocar lá. Qual que era o nome do evento? Grito Jovem. Grito Jovem. Cara, eu lembro assim. Tinha um Avivo também? Era muita gente. Um cara, eu acho que é o Avivo. Teve Avivo lá na Sal da Terra. Cara, era muito grande. Era muito grande, assim, os eventos, cara. Cabia muito. O Avivo, uma época, veio assim. Pastor Lucinho, que tava num hype, acho que na época mais auge dele. André Valadão veio também. Foi 3 dias. E o outro foi. Antônio Cirilo. Foi, os 3 na sequência. Nossa. Muita gente boa passou. Muita gente boa, né? E de outros também. Oficina G3, fez um evento lá. Isadora Pompeu. Agora. Sabe quem é Isadora Pompeu? Não. Não? Eu não sou muito ligado. Não, é porque assim, ela ficou conhecida também, além do ministério, porque ela foi casada com o Thiago Maia, volante do Flamengo. Não conheço. Foi. Pastor Célio, você é de Rondonópolis? Eu sou de Goiânia, de Goiás. Iporá, o nome da minha cidade. Iporá. É grande ou pequeno? Pequeno, deve ser uns 30 mil habitantes. Nossa. E como você veio parar aqui? Na realidade, meu pai tinha um sonho de sair daquela cidade e aí decidiu na cabeça dele, vou mudar para o Mato Grosso. A palavra no estado de Goiás naquela época, Mato Grosso, era um estado promissor. E meu pai com 5 filhos, homem e 2 mulheres, ele falou, vou levar meus filhos para o Mato Grosso. Aí nós viemos em 1980, chegamos aqui, e aí considero um mato-grossense. Você chegou com que idade aqui? Eu cheguei com 17 para 18 anos. Já chegou jovem, adolescente já. E quando você chegou, você já era pescador? Ou você se tornou pescador? Sempre eu gostei de pescar desde criança. E quando eu cheguei, por eu não ter estudado, por eu não ter escola, então, já que eu gostava de pescar e pescar não precisava de um diploma de nada, né? Eu fui pescar e aí gostei. E aí comecei a ser pescador. Entendi. Mas pescava aqui em Rondonópolis. Você já veio de lá para Rondonópolis ou não? De Goiás? De Iporá para Rondonópolis. Sim, de Iporá para Rondonópolis. Ah, legal. Aí de Rondonópolis, aí pelo fato de não saber ler, não saber escrever e tendo dificuldade, eu falei, eu vou... Gosto de pescar, vou unir o útil ao agradável. Entendi. Aí fui ser pescador. E quando que você... começa as reuniões, a igreja em si? Na realidade, quando Deus falou para mim que eu ia sair do Rio e eu ia ser pescador, eu peguei tábuas velhas de construção em volta no bairro que eu morava, no final da Cuiabá, ali bem na beiradinha do rio, e eu coloquei em volta da minha casa assim, aquelas tábuas de construção, eu tirava o cimento delas com um facão velho ali e comecei a fazer aqueles banquinhos. E aí, mas ninguém sentava ali, né? E eu comecei a pregar, todo sábado era meu culto. Mas eu não pregava para ninguém, porque ninguém acreditava em mim, né? Até que Deus começou a fazer umas proezas lá e houve uma mulher de um pescador amigo nosso que morreu e eu fui no velório dela, fui lá ver que ela tinha morrido e cheguei lá, tava todo mundo chorando e tal. E Deus falou para mim orar por ela. Eu botei a mão na cabeça dela e orei por ela e ela voltou à vida. Essa mulher tá viva até hoje, eu te levo na casa dela. E aí sério? Foi aquele revolução. Hein? Minhas tábuas ficou cheias de gente e eu falei, o negócio deu certo agora. Agora tem gente para me pregar. E comecei a pregar. E aí foi pessoas sentando nas tábuas lá e aí encheu, nós fomos para Kennedy, onde nós conhecemos seu pai, que foi o nosso baterista, né? Ele, o Jimmy, a Cecília, começou a cantar ali. Tinha uma galera lá, né? Naquela época tinha a melhor banda do estado do Mato Grosso era nossa. Tinha o Isaías, o Zazá. Já é dessa época o Zazá? Era, né? Quando nós viemos da beira do rio para Kennedy, o Zazá começou... Ele estava vindo de um baile, tocando um barzinho, um baile, não sei o quê. Eu falei, vem aqui esse violão aqui. Ele chegou lá, falei, não, você vai cantar para Jesus agora. Falou, moço, tô vindo do boteco. Falei, não, você vai cantar para Jesus. E ele falou, mas como é que pode? Eu falei, mas claro que você pode. Eu lembro que o meu pai ia no Sal da Terra porque era culto todo dia, né? Seu pai era roqueiro, né? Isso. E aí ele foi aceito com muito amor. Lá, não se preocupe com o seu rock, não. Uma hora dessa nós faz um rock desse pra Jesus. Acabou que eles começaram a enturmar e foi a nossa melhor banda aqui de todos os tempos. E ele batizou no Sal da Terra porque na Batista, onde ele ia antes, não aceitava, porque ele era músico, tá ligado? Então, tipo assim, não poderia batizar um músico secular, porque o cara toca música secular, e lá no Sal da Terra não. Não tinha nada a ver. Né, pois isso. É, hoje está aí, seu pai, um homem tá de aí. Deus, olha o resultado que deu. É engraçado isso, né? Como que ainda tem muita limitação na questão, não da religião, mas assim, em algumas igrejas, principalmente assim, tem muita gente que é da igreja católica que não pode fazer determinadas coisas. Tem muita gente que é da igreja evangélica que não aceitam determinados negócios. É um dogma que está sendo quebrado, sabe? Mas tem que ser, cara, porque assim... Porque não tem sentido, né? Não tipo, faz sentido. Você tem um membro que ele é dono tipo de um motel. É. Certo? E um lugar que é relacionado à traição. Você é um membro que é dono de uma conveniência, que vende bebida alcoólica. Aí você tem um membro que canta na noite. Aí tipo, ele é... Oh, tem igreja que não aceita, tá ligado? É. Tipo assim, como assim? Né? É um trabalho. Mas qual a diferença de um pro outro? O evangelho é um Deus todo-poderoso morrendo para filhos... morrendo para pessoas, para que faça com que eles sejam filhos. Uhum. Então tem um processo de mudança. E o difícil isso acontece porque as pessoas querem mudar as pessoas. Ah. E eu não dou conta de mudar você não dá conta de me mudar. Eu posso ajudar em alguns aspectos, você ser melhor e você me ajudar. Mas quem muda o caráter, a personalidade da pessoa, isso é só Deus. Ah. Então se você fechar a porta para que uma pessoa dessa não venha para Deus... Ou seja, se você restringir para ela, Jesus falou isso em Mateus 23, assim, vocês fariseus hipócritas, vocês nem entram nem deixam os outros entrarem. Então, eu vou te contar um episódio fantástico que aconteceu. Um moço chegou na igreja um dia pedindo dinheiro. Eu falei, eu te dou o dinheiro, se você me falar a verdade. Ele falou, não, eu quero comprar remédio para minha esposa. Eu disse, poxa, se você chega aqui na igreja, sabendo que eu sou um homem de Deus, eu sou um pastor, mentindo para mim, acho que eu não estou sabendo que você está mentindo. Não, pastor, é para comprar remédio para minha esposa. Eu falei, olha, eu te dou o dinheiro que você precisar, mas desde que você me fale a verdade. Aí ele falou, não, é para comprar remédio mesmo. Eu virei as costas e falei, não tenho tempo para mentira. Virei as costas e falei, pastor, volta aqui. Cara, o negócio é o seguinte, eu tô querendo usar droga e eu não tenho grana, eu não quero mais, não quero essa vida, mas não consigo parar. Eu falei, não, vou fazer um acordo com você. Quanto você quer? Tanto. Eu falei, então eu vou te dar todos os dias esse valor. Mas 14h você vem e senta nessa cadeira aqui. Se eu não estiver aqui, eu vou ligar para a secretária e ela vai ver você aqui, ela vai te entregar o dinheiro. Eu vou bancar a droga que você vai usar. Só que eu não quero que você rouba mais, eu não quero que você rouba da sua família, você não rouba mais de ninguém, porque agora os seus problemas vão acabar, porque era drogas, então eu vou manter você. Eu falei, você é doido? Eu falei, não, o doido da história aqui não sou eu, é você que usa uma porcaria dessa aí, acabando com a tua vida. E ele parou, pensou, deu dinheiro para ele e foi embora. No outro dia ele estava lá de novo. Eu cheguei, opa, beleza, beleza, toma o dinheiro. No outro dia de novo, beleza, beleza. Isso foi um dia, 2 dias, 3 dias. Quando chegou no 6º dia, ele disse, pastor, hoje é a última vez que eu venho aqui, não vou voltar aqui mais não. Cara, esse dinheiro não tá me fazendo bem, eu vou lá na boca, o negócio tá difícil, eu fico a noite inteira, eu sonho com você, eu durmo pensando em você, eu vou usar a droga pensando, eu não dou conta de pegar isso mais não, não vim pegar mais não, a partir de hoje. Eu falei, vem aqui, deixa eu conversar com você. Aí eu cheguei, levei ele no meu escritório e falei, nós vamos fazer uma brincadeira entre eu e você. Você vai sentar na minha cadeira. Como assim? Senta aí, não discute não, senta aí. Está aqui minha Bíblia, você vai fazer o papel do pastor e eu sou você. Saí da porta, bati na porta, ele abriu, eu falei, oi pastor. Ele falou, oi. Aí eu falei assim, pastor, eu precisava falar com você um instantinho, posso falar? Ele falou, pode. Eu falei, ó, pastor, o negócio é o seguinte, eu fui um guri que eu fui estrupado, eu fui um guri que eu fui, apanhei de colegas na rua, apanhei da polícia, apanhei disso, eu fui ladrão, eu roubei, eu matei, eu fiz um monte de coisa. Pastor, hoje eu estou enfiado nas drogas. Pastor, tem jeito para mim? E nisso que eu fui falando, Deus foi me revelando a vida dele, eu falando a vida dele. E ele começou a chorar de lá e eu comecei a chorar de cá. Ah, e ficou um negócio legal. E eu chamando ele de pastor e ele vendo eu como ele. E ele pegou minha Bíblia assim e gritou, tem jeito pra nós sim! Sério? E pegou e me abraçou, e eu abracei ele, e eu fui lá nas águas, batizei ele, ministrei o poder de Deus na vida dele, foi cheio do Espírito Santo. Hoje ele é pastor na Barra do Garça, ele tem uma igreja de 400 membros lá. Sério? 400 membros, ele tem um programa de rádio, o cara é outro homem. Então, uau, eu apostei numa pessoa que ninguém apostava nele, a família não apostava nele. Jesus apostou em mim, dando a vida dele por mim, e não tinha nada de bom para dar para ele. Agora, se eu não tiver as mesmas atitudes de Jesus, de apostar no ser humano, que ele pode ser mudado, então eu estou no lugar errado. Porque eu, como representante de Deus na Terra, não apostar que o ser humano pode mudar, então que pastor que sou eu? Que representação de Cristo eu tenho para não apostar que o camarada que está nas drogas vai mudar, que a prostituta vai mudar, que as pessoas do crime vai mudar, as pessoas egoístas vai mudar? Eu aposto no ser humano. O ser humano é reciclável. Eu penso assim. E tem muito sentido isso, tem muito sentido, porque assim, muitas vezes na nossa vida a gente está em diferentes momentos de vida. Tem momentos que a gente está mais próximo a Deus, tem momentos que a gente está mais distante, tem momento que a gente está focado mais no trabalho, tem momento que a gente está focado mais na família. E tudo isso é um processo que vai acontecendo na nossa vida. Essa fala sua que ser humano é reciclável é fato mesmo. É fato mesmo. É verdade. Porque ela combina muito com o que a gente vive no nosso dia a dia. Tá ligado? Tipo, se a pessoa ela querer mudar, acho que é o principal. No... A pessoa querer mudar. No meu caso, por exemplo, se eu, quando eu estava lá na beira do rio, alguém dissesse para mim que Deus queria mudar a minha vida, que eu ia pregar em 4 continentes na Terra, que eu ia pregar para milhões de pessoas. Nós temos 6 milhões de pessoas por mês nas nossas redes. Eu não achava que isso era loucura. Se alguém fosse apostar em mim, como é que vai apostar num homem que tem uma profissão de pescador, que é um cara analfabeto, um cara que não sabe falar o correto, o português correto? Quem quer apostar em mim? Mas alguém lá americano veio para o Brasil, trouxe uma mensagem, aquela mensagem tocou o meu coração, mudou minha vida, eu comecei a praticar. Hoje, nós estamos chegando agora dos Estados Unidos, nós passamos 60 dias, 50 e pouco, quase 60 dias fora. Uhum. Ministramos em quantas cidades? E aí, se fala-se para mim, poxa, então se teve jeito para minha vida, tem jeito para a vida de qualquer pessoa. Então, como pastor, se eu não amar o ser humano e eu olhar ele como ele que não quer mudar. Não, talvez não seja ele que não quer mudar. Eu que não tenho a palavra correta para tocar o coração dele. Você consegue tocar o coração de uma pessoa dentro da verdade. Agora, eu exigir uma mudança dele para me satisfazer? Poxa, não é para me satisfazer. Então eu tenho que amar ele só e dar uma chance para ele. E eu acredito nesse evangelho, um evangelho que aposta na pessoa. Então, independente do lugar que ele está. Quantas pessoas que não tinha nenhuma empresa. Tem pescador amigo meu hoje que é empresários. Eu tirei ele lá da beira do rio, falei, vem andar comigo que eu vou te ensinar a você ser um cara rico. Anda no carro do ano. Hoje mesmo ele vai ministrar hoje à noite, às 8h30, às 19h30. Ele vai falar o que Deus fez na vida dele. Ele era um pescador também, mal sabia ler. Falei, vem andar comigo que eu vou te ensinar. E hoje ele é um camarada que emprega 16 pessoas. Tem uma empresa, a maior empresa no segmento dele em Rondonópolis é dele. Então, ou seja, uma boa informação, uma boa semente plantada no coração de uma pessoa que quer, muda a vida da pessoa. Isso não tem classe social. Todos nós precisamos ser mudados todos os dias. E eu acredito nisso aí. Boa. Uma coisa que você estava falando assim sobre a importância, né, das pessoas andarem com pessoas boas e que levam para um caminho melhor. Acho que todas as vezes que a gente olha assim, alguns grupos, um exemplo aqui em Rondonópolis tem um Rotary, que a galera ali se ajuda muito, ajuda a cidade e tal, e todo mundo tem que estar muito bem para, na minha percepção assim, que é uma percepção que eu tenho, que eu acho que assim, as pessoas primeiro têm que se arrumar, tipo, colocar a casa em ordem, colocar a sua vida em ordem, para depois começar a ajudar as outras. Por quê? Porque não adianta nada sua casa tá ruim, sua vida tá ruim, e você querer absorver ou tentar fazer as outras pessoas melhorar. Porque acho que na construção de vida, as pessoas ela tem que olhar, pensar e falar, não, agora eu tô pronto para ajudar o próximo. Acho que isso é uma mensagem que eu vejo na maioria das igrejas que eu frequentei. Por mais que tenha uma base muito grande na igreja católica, quando eu morei em Goiás, eu frequentei bastante a Fonte da Vida, a igreja Fonte da Vida. E lá a galera era assim, tipo, evangélica? É evangélica. Lá a galera é assim, de olhar e falar, cara, esteja bem consigo, para depois ajudar os outros, sabe? Acho que tem todo e total razão pelo que você diz, sabe? Eu vou te contar uma história legal. que vai ajudar tanto aqueles que estão nos ouvindo como nós aqui. Eu estive pregando em Sacramento, na Califórnia, e eu quero falar de preconceito. Uhum. Porque às vezes eu não conheço o Pedro, e eu ouço o Pedro aqui, mas o Pedro chora, o Pedro tem uma particularidade, ele gosta de carne, outro gosta de salada, e eu costumo fazer um preconceito de quem é a pessoa. E eu não consigo aproximar de pessoas porque eu sou preconceituoso. Não é nem a pessoa não está nem pensando a meu respeito, e eu estou ali fazendo um preconceito dessa pessoa. E eu aprendi uma coisa fantástica na Califórnia. Eu estava ministrando numa igreja, e depois que eu terminei de ministrar, eles prepararam uma sala, porque cada um dos que estavam ali naquele culto, era mais ou menos umas 120, 130 pessoas, queria ter um particular comigo. Como nós tínhamos muito tempo, eu falei, não, estou à disposição. E aí chegou um moço para falar comigo, né, um intérprete do lado, e eu olhei para ele, eu disse, em que eu posso te servir, em que eu posso te ajudar? Ele disse, pastor, eu quero casar, eu preciso de uma esposa. Aí eu pensei, falei, é ruim, é? Porque ele era feio, Pedro, é aquele que faz neném chorar, sabe? Ele era um camarada, mas era muito feio, mas muito feio. Quando ele falou que queria casar, eu falei, mas esse aí vai ser difícil de casar, né? Porque quem vai encarar ele, né? Ele é muito feinho. Aí eu fui perguntar para ele, falei, você trabalha em quê? Ele falou, sou processador de programa da NASA. Eu falei, não é que o camarada começou a ficar mais bonito? Já deu uma ajeitada. Já deu uma ajeitada. Quando eu falei, não, já casa, já não é tão feio assim mais não. O camarada, você não... Olha, aparentemente, quem olhava aquela pessoa não fazia ideia que mente que era daquele homem. Ele trabalhava no mais alto nível de processadores da NASA, e eu olhei para ele e falei, não, não é tão feio esse camarada. Mas quando eu saí lá fora, Pedro, que eu fui ver o carro dele, cara, o carro dele não abria a porta, senão ela abria assim, sabe? É a borboleta. É a borboleta, subia. Uhum. Eu falei, não é que ele ficou mais bonito ainda? Ou seja, eu fiz um preconceito de uma pessoa que achava que não casaria. Mas eu fui ver quem era a capacidade daquele homem. Era completamente diferente. E às vezes, muitas pessoas, às vezes, têm preconceito. Então não conhece você, não sabe quem você é. Nunca teve contato com você e aceita aquilo que as outras pessoas que nem te conhecem direito falam a teu respeito. Talvez alguém ache que vocês estão aqui num estúdio, o estúdio mais top do mundo. Que isso aqui é o mais top. E vê você na rua e diz, poxa, aquele é o Pedro, cara. Até com medo de aproximar dele. Quando você chega junto dele, é o cara mais simples possível, cara. Eu tive com a Marília Mendonça, conversando com ela, como pessoa. Que pessoa maravilhosa. Que pessoa cheia de Deus, temente a Deus. Inclusive, ela tinha até um compromisso com nós de fazer um evento beneficente na Arena Pantanal, em Cuiabá. Eu conversei com ela, todo mundo achava que era ela aquela pessoa, mas quando você conversava, que simplicidade, que amorosa, que pronta para servir. Então, eu quero dizer para você que está aí do outro lado aí, que você tem preconceito. Cuidado com isso. Enquanto você não conhecer, você não recebe nada de ninguém. Qualquer coisa que falar para você de alguma pessoa, você fala, não conheço, não vou dar meu palpite nem minha opinião. Eu acredito que quando a gente faz assim, arranca do nosso coração o preconceito, às vezes tem um tesouro morando do lado da nossa casa. É. E a gente deixa de ter uma amizade que é valorosa, aquele camarada que vai te salvar num momento difícil, mas o preconceito faz você não aceitar ele como ele é. Eu penso muito nisso e tenho policiado isso dentro do meu coração. Top. Isso é importantíssimo, né? Pastor Célio, o ministério em si cresceu muito, né? Para quem via naquela época... saindo da Kennedy, foi para Bandeirantes, aí ficou bastante tempo na Bandeirantes e aí foi para o Buriti. Hoje são, eu não sei como realmente está hoje o Sal da Terra, mas tinha aberto bastante igreja, não tinha? Sim, nós temos várias igrejas em vários estados, então tem bastante, até o último censo que nós fizemos, era 186 pastores. Uau. Em 6 estados, então foi crescendo. Caramba! Fomos expandindo. São muitos pastores, 686. Muito, é muito serviço. Meu Deus, 686 é bastante. E hoje, você tem contato direto com o Dave? Tem, eu estou vindo dos Estados Unidos agora, nós tivemos uma conferência lá hoje. Quando eu cheguei da mesma forma que você hoje chega lá no Buriti e fala, pô, sou dono disso aqui, eu pus um tijolo aqui, você tem o direito? Eu cheguei lá e falei assim, olha, eu sou dono de tudo isso aqui porque eu tenho paternidade, ele me gerou com 2 fitas cassetes. Então eles me receberam de braço aberto, hoje eu trabalho também no ministério deles, eu também ministro nas conferências deles. Então a gente é uma família. Essa vida no espírito que veio desde a Rua Azusa, que chegou em Kennedy, que chegou em T.L. Osborne e Oral Robert, nessa galera aí que eu vou dizer que já está... Uns já foram embora para casa, outros já estão com 90 anos. Então a gente tem contato com esse pessoal. É, nós temos base de ministério, você entendeu? Entendi. A vida no espírito, essa oração em línguas, meditação na palavra, louvor, adoração, jejum, essa prática de vida no espírito, nós temos isso muito embasado. Então hoje nós somos um só com o ministério de Tulsa nos Estados Unidos. Entendi. Uma pergunta assim sobre essa questão dos Estados Unidos. Qual que é a principal dificuldade, fora o idioma, qual que é a principal dificuldade entre a congregar nos Estados Unidos e aqui no Brasil, fora o idioma? Bem, a nação americana, eles não são o primeiro do mundo à toa. Eu fui pregar em faculdades lá, assim, de 4 mil, 5 mil jovens. Você vê os jovens na faculdade, de grupinho de 5, 6 ali, orando e adorando a Deus. Eles não têm dificuldade de expressar a fé deles. Eles têm... assim, a fé viva do americano é uma fé muito bonita. Eles têm um coração voltado para Deus. Porque isso, até ao terceiro presidente atrás, isso era muito vivo. Os conselheiros desses presidentes eram os maiores pregadores. E até hoje ainda tem. Barack Obama mesmo tinha um conselheiro. Eu estive agora na igreja de um que é conselheiro foi conselheiro do Trump agora nesses últimos tempos. Então eles são muito voltados, são muito fervorosos. Então as igrejas lá, eu tive igreja de 35 mil pessoas, em Dallas, por exemplo, igreja muito grande, uma vida assim do pessoal, uma vida, os crentes fervorosos mesmo, aqueles que vão ali para a igreja não vão para brincar e nem conversar não. O americano é muito sério naquilo que ele faz. Então eles vão ali, eles vão para adorar a Deus mesmo. Você vê naquelas igrejas ali, você vê um culto de 35 mil pessoas, todo mundo levantando a mão. É muita coisa, é muita gente ali. E eles, a postura deles, o que eles levam a sério, é diferente, muito diferente do Brasil ainda. O Brasil ainda tem que aprender mesmo, que às vezes o pastor está lá na igreja pregando, ou o padre, ou qualquer pessoa está lá falando da palavra de Deus, e o nego gritando para cima, atendendo celular e fazendo essas coisas. Os americanos não são assim. Entendi. E quando a gente estava aqui no off também conversando, você falou um pouco sobre a Europa, né? Sim. A dificuldade que é, às vezes, você chegar a um cara que já tem tudo. Queria que você falasse um pouco mais sobre isso. Na realidade, tanto na América como na Europa, você vai chegar num país de primeiro mundo, onde tudo é fácil. Tudo é em euro, em dólar. É muito fácil. Como é que você vai pregar a cura para alguém se ele tem um mega plano de saúde? É só quando o médico diz que não tem mais jeito. Aí ele aceita ouvir você. Mas existe algo na Terra hoje, eu acredito que é pela proximidade da volta do Senhor Jesus, que o ser humano está sentindo um vazio dentro dele em todos os países da Terra, aonde a gente vai. Isso na China, eu tive na China, é assim também. Já tem uma fome, uma sede por Deus. O ser humano sabe que há limites para ele, então tem uma fome geral. Então, nos lugares que eu tive na Europa, nos países que eu tive na Europa, eu vejo assim, um povo muito suprido, mas um povo que está mais aberto do que o brasileiro. Só que, por ser um povo muito mais estudado, não é qualquer pessoa que vai atingir o coração deles. Hoje no Brasil, às vezes alguém vai ali, faz uma igrejinha ali, nem tem formação, não tem nada de... Não fiz nem bíblico, porque às vezes para pregar o evangelho você não precisa de um curso de teologia. Os discípulos não tiveram curso de teologia. Fizeram 3 anos e 6 meses com Jesus, Mesmo assim, negou ele no final. Né? Você entendeu? Então, que curso se vão com cara. Se vão e no final ainda, no pô, final, o professor aí não foi tão bom, não. É, sacanagem. 2 discípulos de Emaús falou isso. Poxa, nós esperávamos que ele era o rei de Israel. Que ia vir guerrear e tal. Guerrear, o cara então... veio totalmente diferente. Veio paz e amor, né? E a galera... Não, e Pedro tinha tanta convicção que Jesus teria um reino temporário que ele não andava desarmado, ele andava com a espada o tempo todo. Quando foi prender Jesus, ele cortou a orelha do soldado, porque ele esperava um reino humano. Uhum. E Jesus falou, meu reino não é desse mundo, eu estou falando para vocês de um outro reino. Então, até os discípulos, nesse curso que eles fizeram, eles foram reprovados. Mas quando desceu o Espírito Santo, ele fez eles lembrar de toda a verdade. Então, eu vejo muitas pessoas, às vezes despreparadas, colocando peso sobre as pessoas para falar de Jesus. Não, Pedro, você tem que fazer isso, que você não fizer isso, Deus não vai te abençoar. Não, filho, você é filho. Quando Jesus disse, quando Jesus foi ensinar a orar, ele ensinou qual oração? O Pai Nosso. Mas quando ele falou assim, quando vocês forem orar, uma oração que Deus vai responder, vocês oram assim, ó. Pai Nosso. Então, alto lá, Pedro. Ele não é só seu, não. Ele é meu também. Uhum. Ele é nosso. É o Pai Nosso. Ele não mandou ter uma exclusividade, o Pai é meu. Então, se o Pai é nosso, a responsabilidade também é nossa. O pecado também é nosso. E aí nós caímos num lugar onde nós erramos na nossa oração, que nós estamos querendo convencer Deus que faz a nossa vontade, né? Que nós falamos, seja feita a minha vontade, ou seja, poxa Deus, faz a minha vontade. E é, sabe qual que era a minha vontade, meu sonho? Ter uma peixaria, cara. Sério? A minha oração era para Deus me dar uma peixaria quando eu estava pescando. Eu ficava imaginando minha peixaria, um balcão frigorífico, um balcão de vidro ali, minha peixariazinha ali, pequenininha, na beira do rio. Era o meu maior sonho, ter a minha peixaria. Mas só que eu comecei a orar assim, Senhor, seja feita a tua vontade. Olha o que que deu a vontade dele hoje. Eu tenho uma colônia de pescadores. É. Uma pergunta que eu quero fazer nesse sentido, por que que tantas pessoas rezam o Pai Nosso de forma errada? Errada não na questão do cantado, do rito cantado ali do Pai Nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso. Por que que a galera erra na hora de rezar o Pai Nosso? Na questão de, ela só tá lendo, é gravado. Não é uma coisa assim que a pessoa tá entregando a mensagem a Deus. Boa pergunta sua, hein? É porque eu estudei, preparei bastante para... boa pergunta sua. Eu entendi o contexto. Entendeu? Você entendeu o contexto? Olha o tanto que a pergunta dele é boa. Veja bem, a palavra de Deus, como um todo, ela é para ser meditada. Então não vou ler o Salmo 91 assim, ó. É, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Eu me coloco naquele, cara. Mas não sou naquele. É só um tipo de pessoa, aquele. Não é aquele que passeia, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, ele estará descansado. O que que fala da sombra? Como o Salmo foi escrito na velha aliança, no tempo da lei, tinha uma sombra. Então aquele que ficava na sombra já descansava. Você calcula quem fica no corpo de Cristo hoje? Porque Paulo diz que nós somos membros de um corpo de Cristo. Na sombra já descansava e no corpo hoje. Mas as pessoas não têm consciência, por não meditar, por não colocar as vírgulas, os pontos, não passar tempo. Então ele ora o Pai Nosso igual um narrador de futebol. Pai Nosso está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós, vossa fez vossa vontade na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoar a nossa ofensa, assim como nós perdoamos. Pronto, caiu na cama, dormiu. Ele não sabe nem o que ele falou. Ele não para para prestar atenção nem na primeira palavra, Pai Nosso. Se ele parar e for ler Pai Nosso, se você for ler o Pai Nosso hoje e orar, e fazer a oração do Pai Nosso, não prestando atenção, você ora assim, ó. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o meu nome, venha a nós o meu reino, seja feita a minha vontade. Essa é a oração de todo mundo. Porque parece que o homem está tentando convencer Deus a fazer a vontade dele. Uhum. Que ele acha que a vontade dele é o melhor para ele. Não é. A vontade do filho nunca é melhor do que a vontade do pai para ele. Todo pai quer o melhor para o seu filho. Então, na oração do Pai Nosso, por não prestar atenção, oramos errado. E estamos tentando convencer um Deus Todo-Poderoso a entrar na nossa. E ele não vai entrar na nossa. Ele fala, não, vem aqui você. Vem a mim, todos estáis cansados, sobrecarregados, e eu vou te aliviar. E por não entender a Bíblia e não passar tempo com ela, a gente não percebe os segredos que tem dentro da palavra. Tem gente que lê a Bíblia e não entende. Alguém está nos ouvindo aí agora, você lê a Bíblia e você não entende. Por que você não entende? É porque você quer ler ela como um livro. E ela não é um livro, ela é a palavra de Deus. Então tem uma Bíblia dentro da Bíblia, para você enxergar depois que você nascer de novo. Quando você nasce de novo, aí você vai entender que a oração do Pai Nosso é uma oração de comunhão de um filho com o Pai. Ela não é uma petição, ela é uma entrega. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Ou seja, santifica o teu nome em mim. Santificado seja o teu nome em mim, para que todo mundo que olha para mim, veja a tua presença em mim. Aí você está livre de quem, qualquer pessoa que chegar até você. Quem que vai fazer mal para Deus? Quem que vai conseguir atacar você ou fazer algum mal para você? Se Deus está em você, santificado na tua vida. Santificado seja o teu nome. Vem a nós o teu reino. Ou seja, vem para dentro de mim. Vem reinar dentro de mim. Que o teu reino venha para dentro de mim. Aí seja feita a tua vontade. Senhor, tudo aquilo que não é da tua vontade, não seja feito na minha vida. A tua vontade é melhor que a minha. E a gente se render a essa vontade. Então, na oração do Pai Nosso, a gente vê que a maior parte das pessoas que faz a oração, eles não sabem o que está falando. E eles acham que Deus escuta eles desse jeito. E não vai escutar. Porque Deus não quer uma oração, Deus quer um diálogo. De um filho para um pai. E isso você pode falar em qualquer lugar, cara. Onde você chamar pai, você sabe por quê? Que Deus não salvou Jesus na cruz? Jesus não chamou ele de pai. Ele disse, Deus meu Deus, por que me desamparaste? Porque o povo da velha aliança tinha ele como Deus. Então ele clamou por Deus. Mas se ele tivesse falado pai, o pai tinha arrancado ele da cruz e nós estaria perdido. Mas ele deixou para nós chamar Deus, chamar pai. Então às vezes muita gente fala, oh, Deus me ajuda. Por que você não procura um pai? Você está procurando um Deus para resolver os seus problemas. Procura um pai. Então... Eu tenho isso, é profundo, isso. Né? É profundo. Se você parar para pensar, é isso profundo. É bem profundo. É, você pode ver uma coisa. Eu fiz um estudo nas caixas pretas dos aviões. A última palavra que os pilotos falam, qual que é? Meu Deus. Meu Deus. Uma vez eu estava num voo e deu uma turbulência violentíssima. E eu vi a fé daquele povo. Cada um começou a mexer. Um pegava o terço, outro pegava o santinho, outro gritava para um santo. Eu não sabia que tinha tanto santo desse jeito. Cada um clamava por um, cada um clamava para o outro, outro gritava Jesus, outro gritava Deus, outro gritava Maria, outro gritava Pedro, outro gritava tal. Aquele povo manifestou, teve uma manifestação de fé naquele momento, no pior momento da vida deles. Você pensou, por falta de fé esse avião não cai. A mulher que estava do meu lado disse, por que você está tão em paz? Eu falei, o avião não vai cair. Falei, por quê? Eu falei, porque eu estou aqui dentro. Quem é você? Eu falei, eu sou um pregador da palavra de Deus. E por que você sabe que não vai cair? Eu disse, porque Deus disse para mim que quer que eu faça isso e isso para ele. E eu ainda não fiz ainda, então não vai cair. Ou ele pode até cair, mas se cair eu sou o único sobrevivente. É. Azar das outras pessoas. Você fica perto de mim, então vai que você pega a bênção também. É. O detalhe é o seguinte, que quando você relaciona com Deus, você não vai para o céu empurrado. Você vai convidado. Espera o convite, né? Então eu só vou convidado, eu não vou empurrado. É. Boa. Você, na hora que você estava falando sobre a explicação do Pai Nosso e tal, você falou um dos salmos que a minha avó mais amava. E como eu fiquei com a Bíblia dela, tá lá marcadinho com caneta, Salmo 91. Então, aí o que acontece? Se você gastar a sua vida inteira para estudar, eu não digo ler ele, mas estudar ele, detalhe por detalhe. Não é decorar, tem gente que fala ele decorado, não adianta. Eu quero dizer algo para você tão profundo aqui agora que eu vou pirar seus ouvintes. Daqui para cá, da cabeça para o coração, é a maior distância que existe. Porque tem gente que aqui dentro está cheio de sabedoria, mas no coração não tem nada. E a palavra de Deus, ela não é para ficar na sua cabeça, ela é para ficar dentro do teu coração. O salmista diz isso assim, Senhor, escondi a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Então, se descer aqui para dentro, a fé genuína ela sai de dentro do coração, ela não sai da mente. Não é da cabeça, do raciocínio, da força humana, mas ela sai de dentro do teu espírito. E o teu espírito você vai jogando para lá. Você pega o Salmo 91 e começa a estudar ele o dia inteiro. Você fica, aquele, não é qualquer um, é só aquele, não é para todos, é para aquele. Está especificando aquele que não faz de vez em quando, mas ele habita no esconderijo do Altíssimo. A sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Aí, cara, o negócio aperta, você não confia em Deus. Você corre lá no doutor, doutor, vê como é que tá aqui meu negócio, que eu tô com medo agora. Então, Deus não é o seu refúgio nem sua fortaleza. Porque quando a coisa aperta, você corre pro natural. Mas quando o natural não tem jeito, aí você, quando o médico diz, agora é só Deus, aí você fala, agora eu vou pegar com Deus. Até assim, até os médicos dizem isso. Falou, agora, olha, vocês têm fé? Então agora é só Deus. Então sempre vai haver o recurso só Deus. Como você está falando agora da questão de médico, a gente recebeu um neurocirurgião aqui, que ele fala basicamente isso. Cara, tem coisa que a gente aprende na academia, ali estudando, tal, fazendo faculdade. E, cara, tem coisa que a gente opera por operar e não sabe se vai dar certo ou não, porque o cérebro não tem um manual de instrução, assim, para falar, cara, onde é que eu vou mexer que não vai deixar o cara paralisado? Onde que eu vou mexer não vai deixar o cara tetraplégico? Onde o cara vai vir a óbito? Onde o cara vai ficar enfermo? E quando ele veio aqui, talvez você até conheça o doutor Altemar. Conheço. Neurocirurgião. Ele trocou uma ideia com a gente e eu perguntei, e você acredita em Deus? Ele falou, cara, eu acredito. Porque o ser humano, por tudo que a gente estuda, tem que ter alguma coisa a mais. Não é possível que tudo isso veio da explosão e o neurônio aqui passa a informação que você... Não, eu falo, cara, tem alguma coisa a mais aí. Tem. Existe alguma coisa acima do nosso entendimento que coopera para isso. Eu vou dizer uma coisa para você fantástica. Você tem um carro? Tem. Qual a marca? Toyota. Toyota. Tem um manual dentro dele? Tem. Você já leu? Nunca. A Bíblia é o manual do ser humano. A Bíblia fala a seu respeito. A Bíblia é a carta de um pai para um filho. Naquele manual fala tudo para você. Você quer achar saúde na Bíblia, como você ser sarado? A Bíblia te ensina. A Bíblia te ensina como você ser um mega empresário. A Bíblia te ensina como você ser um psicólogo. A Bíblia te ensina tudo que você precisa. Ensina como o marido comporta com a mulher. Ensina como o filho comporta com o pai comporta com o filho, para que ele tenha sucesso. A Bíblia é o manual do ser humano é a Bíblia. A diferença é que, às vezes, para muitos, ele é como o seu manual do seu carro. Porque o manual fala tudo do teu carro, só que você não abre ele para ler. Se der uma pane, você vai ter que pegar ele rapidinho lá e, às vezes, nem vai dar tempo. Se a pessoa está numa rua escura, num lugar difícil, você vai lá ler o que que aconteceu, fusíveis, motor e tudo mais, você não tem tempo de ler. Então, assim como um carro tem um manual, Deus também deixou o manual do homem. E Deus, quando ele criou o homem, ele é suficiente para consertar o que ele criou. Porque se você quer um trabalho bem feito no teu carro, você não leva ele para Chevrolet, não leva ele para BMW, você vai levar ele para Toyota, que é o fabricante. E o nosso detalhe é que quando nós estamos doentes, sabe para quem nós leva? Para a oficina. E não leva para o fabricante. Faz 28 anos que eu prego o evangelho. Nunca parei de pregar um dia por causa de dor de cabeça. 28 anos sarado. Não tomo remédio. Já fui no médico para fazer exercício físico o dia. Beleza, sua saúde tá top, tá melhor que a minha. Essa foi as palavras do médico. Então eu vivo isso aí, eu vivo a vida, eu vivo o que a Bíblia diz. Então, talvez você já entrevistaram muitas pessoas aqui. Você nunca entrevistou um cara mais feliz do que eu. Você nunca entrevistou um cara mais rico que eu. Você nunca entrevistou um cara mais em paz do que eu. Você sabe por quê? Porque eu descobri Deus. Eu não estou caçando nada. Porque quando você encontra com Deus, você encontra com tudo. Ah, mas você tem milhões? Dinheiro? Não, filho, eu não tenho milhões. Eu invisto milhões na salvação das pessoas, mas eu não tenho milhões. Só que eu não tenho falta. Para mim, riqueza não tem falta. Não é ter dinheiro. Tem gente que tem dinheiro, não tem, e tem dinheiro e é cheio de falta. E eu não posso não ter dinheiro, mas eu também não tenho falta. Então eu sou rico. A perspectiva de riqueza não é você dormir em cima de um pacote de dinheiro. Perspectiva de riqueza é você deitar e conseguir dormir. Porque tem gente que dorme em cima de um pacote e não tem alegria, não tem paz. Precisa procurar algo para estar satisfazendo. Eu me satisfaço no semáforo enquanto ele abre. Numa comunhão íntima com Deus. Porque não há salvação se não for no Senhor. Então eu procuro viver isso e eu procuro pregar isso. Você nunca vai me ver de mau humor. Você não vai me ver chateado pelo que as pessoas dizem ao meu respeito. Não importa o que elas dizem ao meu respeito. O que importa para mim é o que Deus fala ao meu respeito. E Deus fala que Ele me ama todos os dias. A carta de amor dele para mim, eu posso ler ela todos os dias e eu sinto amado por esse Deus tão grande. Então eu vivo assim. Eu não vivo caçando alguma coisa. Eu não tenho falta de nada. Porque eu não estou procurando mais nada. Quando você acha Deus, sabe quem que se encontrou? O autor do universo, cara. O criador do céu e da terra. Então não tem medo da morte, não tem medo da vida. Quando eu fui na UTI Covid fazer um trabalho agora, quando a pandemia estava no auge aqui, ambulância levando, ambulância e funerária na porta da Santa Casa, dos hospitais aqui. Não tinha vacina ainda, não tinha nada ainda. Eu entrei lá dentro. Aí o médico disse, o que você está fazendo aqui? A possibilidade de contaminação aqui é de 99%. Eu disse, eu estou com vergonha, doutor. Eu estou lá falando de um Deus que tudo pode, e vocês aqui trabalhando desse tanto aqui, e eu não vim cá trazer uma palavra de consolo para vocês? Eu vim aqui por causa de vocês. Vocês estudaram para salvar vidas. E agora vocês estão numa condição que vocês não estão conseguindo salvar. Então, como é que está a sua cabeça? Como é que está seu coração? Começaram a chorar. Aí eu levei um presente, sorteei com eles, fiz uma festa, levei o violão lá para dentro da UTI, cantamos, saí sarado, sem problema nenhum. Não tive problema de nada. Eu não vou pregar aquilo que eu não vivo. Então o que nos levou lá dentro daquela UTI? A confiança que nós temos em Deus. E é assim que eu vivo. Eu vivo nessa confiança que eu não sou sozinho, eu tenho um Deus por mim. E eu vou incansavelmente pregar isso. Já me ofereceram cargos políticos, já me ofereceram tanta coisa nessa minha vida que se eu for te falar, você pira. Eu não quero nada disso. Alguém me ofereceu, escuta, você não quer esse cargo assim, assim? Eu vou injetar tanto na sua vida, aí você vai... Eu falei, não, filho, eu só sei pregar o evangelho, eu não presto para mais nada. Cargo político já te ofereceram? Já. Ah, imagino, né? Já. Não, não quero. Pode me dar a presidência da República, eu não quero. Uma pessoa que veio aqui, o Ailon veio e falou que você foi uma das pessoas que o incentivou a ir para a política, pela pessoa que ele é, pelo caráter que ele tem. E na época ele falava bem assim, não, como assim? Eu quero tocar minha empresa aqui e tal. Como que você já via o Ailon que está ali vivendo na sua comunidade? Como que você viu o Ailon antes dele se tornar esse... Nós estávamos no palco da Expo Sul, 40 mil pessoas na nossa frente. E ele estava do meu lado. Eu disse, você vai ser o prefeito desse povo aí. Ele falou, não, você está ficando doido. Não, pastor Célio, não tem... Moço, minha empresa está dando muito certo, meus negócios estão dando muito certo, não tem tempo para política, não. Eu falei, não, não é o que você quer, não. Quem quer é Deus. Toda autoridade é constituída por Deus. E aí, hoje, o Zé convidou ele, e ele hoje é uma pessoa que está aí no caminho da prefeitura de Rondonópolis, e não vai ficar por aí não, tem mais coisa que vai acontecer na vida dele. E Aaron, viu? O que você está pensando não vai acontecer nada. Calma que Deus já tem plano já na sua vida. É porque é Deus que constitui, né? Não é o homem que constitui, né? Pastor Célio, o Sal da Terra ela é uma igreja, digamos, pentecostal, né? Sim. A partir do momento... Só um pouquinho, como que essa... Não sei se posso falar dogma, doutrina, como que é essa questão de uma pentecostal, outra é tal coisa, que eu realmente não sei. Cara, eu também, assim, eu sei que existem igrejas tradicionais, existem igrejas pentecostais, igrejas neopentecostais. O Sal da Terra, pelo que eu vivi lá, a época que eu era uma igreja pentecostal, porque ela acredita no poder do Espírito Santo, ali no dia de Pentecostes, né, onde... O Espírito Santo desceu. E a partir dali, era como se todo o Velho Testamento indicasse que nós não ficaríamos só, né? Porque se você for ali à época de Juízes, tudo ali, tudo esperava alguém que fosse uma profecia, todo mundo vivia por isso. Então, eu tô falando a minha opinião, tá? Depois você fala o que é. Vamos ver se ele foi um bom aluno, tá? E ele aí, a partir do momento que vem o Pentecostes, era um lance assim, até Jesus fala assim, agora, ir de pregar, até os confins da terra, em Samaria, Judéia e tal, tal, até que o Espírito volte, filho. E aí, naquele dia, desceu o Espírito Santo, e as pessoas que estavam ali, receberam, continuaram o evangelho, digamos assim. Até porque Jesus falava que a igreja dele não era feita de paredes, mas eram nós, exatamente para essa liberdade das pessoas pregarem. E aí, depois veio o movimento neopentecostal, Que aí é um movimento que algumas autoridades evangélicas, como Augusto Nicodemos, uma galera assim, fala que os caras pegaram o poder que existe na palavra, porém, como eu posso falar isso sem ofender a galera? Colocaram alguns apetrechos que são de outras religiões. Por exemplo, a rosa vermelha, o negócio da água, não sei o que e tal. Não, assim, não que seja certo ou errado, mas eram algumas coisas que tinha na espírita, eram algumas coisas que tinha na igreja católica e tal, e incrementaram. Entendi. Hoje, se você chega para um pastor da Batista, ele não considera, tipo, uma igreja como a igreja daquele pastor, do Valdomiro, como cristão. Eles acreditam que aquela igreja, aquela denominação é um tipo de seita. Um cara que é tradicional, entendi. Ele vai falar, não, eu não aceito. Tipo assim, você fazer uma campanha de ficar com a rosa vermelha, tal, tal, tal. Tô falando assim, o que eu já li e tal. Aí, a igreja pentecostal acredita no poder da oração em línguas, que é uma coisa depois que a gente pode falar sobre, que a igreja tradicional já não, né? Se você pega um cara tradicional sobre oração em línguas, ele vai interpretar aquilo de outra forma, não como a igreja pentecostal. E a neopentecostal pega a oração em línguas e ainda, como que eu posso falar? Aditiva mais coisas nela, que é aquela galera que rodopia e tal, assim, entendeu? Então, assim, em tese seria isso, o que eu entendo. Mas se você pegar um cara da tradicional, ele considera o pentecostal como na linhagem bíblica e o neopentecostal como heresia, entendeu? Entendi. Mas aí vai de cada visão que os pastores têm e cada denominação, entendeu? Passou no teste? É mais ou menos isso. É porque, cara, como eu falei, eu sou de um berço de igreja católica. Então, assim, não, tipo, mas igreja neopentecostal, tipo, a Graça de Deus, Mundial do Poder de Cristo, essas igrejas aí, eles denominam neopentecostal. Então, para o cristão tradicional, é heresia. Entendeu? Agora, igrejas pentecostais, Quadrangular, Sal da Terra, Batista Renovada, essa galera já é diferente. O Shaddai... Entendeu? A galera que acredita no poder da oração em línguas, porém não acredita nesses rituais que são feitos para atingir algum resultado. Entendeu? Entendi, perfeito. Eu vou te falar uma coisa que é muito simples de entendimento. Vou falar de mim. Se a verdade que eu afirmo ser verdade for um engano, não tem jeito para mim. Mas se eu não confio só no meu entendimento e eu busco cada vez pela palavra de Deus aperfeiçoar meu entendimento, significa que eu não vou ser enganado. E eu, em busca de conhecimento, para que eu possa entender aquilo que eu vou falar, eu estive no Vaticano, eu passei um tempo lá dentro, entrei, vi tudo, como é que funciona, enfim, tudo que um turista pode ver lá, eu tive lá. No Coliseu, tudo aquilo ali eu vi. E também fui em Israel, vivi o que está lá em Israel, da forma que vive, para que eu possa... visitei os homens que eu mais admiro hoje na Terra, como homens como T.D. Jakes, Ladona Osborne, T.L. Osborne, na igreja de T.L. Osborne, na igreja de Oral Robert, enfim, homens renomados no mundo. Eu visitei essas pessoas porque eu acredito que a gente, por mais que você leia a Bíblia, e você tem que ser zeloso no que você entende. Então fui conhecer pessoas e conhecer lugares para que eu falasse com propriedade daquilo que eu vivi. Você entendeu? E quando eu tive com os homens de Deus, com os pentecostais, os homens que acreditam no milagre, na cura, acreditam nas línguas, acreditam que falam em línguas, que tem ministérios que sacudiram o planeta. O ministério, por exemplo, do T.L. Osborne mesmo, ele sacudiu o planeta Terra, filho. Ele foi em todos os continentes. Hoje, nós temos, na nossa equipe do ministério todo, nós temos um homem chamado Tim Stemple, que ele pregou com Rex Humber, um dos homens que encheu o Opera House na Austrália de 250 mil pessoas, coisa que ninguém nunca fez isso. Então, esses homens que levou esse evangelho, que trouxe avivamento no mundo, eu fui procurar esses homens. Dr. Mark Murdoch, essas pessoas todas. Então, Quando eu fui ter essa informação, eu voltei muito feliz, porque tudo que esses homens praticam, esses avivalistas e pentecostais, o que eles praticam, é o que começou com nós também, que funcionou desde lá das tábuas até o dia de hoje, que trouxe para nós esse resultado de tantas pessoas transformadas. Alguém pode não andar junto comigo, mas porque ele resistiu à verdade. Porque eu não vou compactuar com ele dentro da ideia dele. Porque eu não tenho só convicção, eu tenho certeza daquilo que eu sei, porque o que o jejum pode trazer, eu fiz jejum. O que a oração pode trazer, eu fiz a oração. O que a meditação na palavra pode trazer, eu meditei. O que lugares que eu podia ver de homens que foram homens poderosos em Deus, eu fui ver, você entendeu? Então eu acredito o seguinte, quem está nos ouvindo aqui, não fica com a primeira opinião, não fica com a sua opinião, antes de você ver todas as opiniões e ver pessoas, ouvir pessoas. Gente inteligente para escutar. Então, às vezes você diz que apanhar com a varinha, com a folha de São Jorge lá, faz o menino ficar bonzinho. Aí você vai fazer um negócio desse? Quem que te deu uma informação como essa? Que você vai sacrificar um filho, bater nele com a espada de São Jorge. E tem alguém que fala, não, eu acredito que o galinho de arruda colocado na minha orelha dá sorte. O pé de coelho dá sorte. Pô, se o pé de coelho der sorte, o coelho não morria. Ele morreu. Se ferradura atrás da porta der sorte, o burro não puxava a carroça. Ele que era o cavaleiro. Então, misticismos e coisas dessa natureza, que às vezes pessoas pegam uma coisa e se apegam naquilo ali. Alguém disse para mim um dia assim, pastor, é pecado eu usar um crucifixo no peito? Eu falei, não, não é pecado. Mas eu vou só te fazer uma pergunta, você me responde. Você vai andando numa rodovia, você vê uma cruzinha na beira da estrada, o que aquilo significa para você? Morte. Então você está anunciando que tem um morto atrás de você e atrás da cruz. A cruz não é pecado, mas qualquer coisa que alguém fizer com você, você está amortecido, você não revida, que você é um Cristo. Então a cruz não é o símbolo do cristianismo, a cruz é o símbolo do sacrifício de Jesus, como a cadeira elétrica é um símbolo de morte. A cruz também é um símbolo de morte, porque o símbolo do cristianismo é um peixe, não é uma cruz. E eles pegaram a cruz como símbolo do cristianismo. E Gálatas diz que maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Então a cruz é o sacrifício para alguém que está sendo amaldiçoado. E Jesus foi amaldiçoado na cruz por nós. Então o cristianismo, você pode ter uma cruz, não é pecado nenhum, mas desde que você não guarde nenhuma ofensa, que você é um Cristo. Um que é realmente mortificado para si mesmo, que você vive a vida de Cristo. Então se você carrega uma cruz, você é um cristão. Então, qualquer pessoa que fizer alguma coisa com você, está sabendo que está fazendo para um cristão verdadeiro. Um caboclo que está morto para si mesmo. Uma coisa assim, que é muito engraçado e assim, talvez muitas pessoas não tenham conhecimento, que quando Jesus estava ali na procissão ali dele, para ir até onde é que ele foi crucificado, todo mundo pensa que ele carregou a cruz inteira. E não carregou, ele só carregou a parte de cima ali que já estava estirado, que é o que se chama de madeiro. Uhum. Muitas pessoas não têm esse entendimento e falam bem assim, madeiro como se fosse toda a cruz. E não era, era só aquela estaca que estava presa a ele. E essa informação ela foi muito difundida por conta dos filmes, das coisas que foram acontecendo, que assim, talvez seria muito mais prático para a galera entender que o madeiro, no caso, era toda aquela carga que ele carregava, ao invés de ser só um pedaço de pau que estava ali crucificado. Uhum. É que, na verdade, a lei, falando como cristão agora, né? O menor peso que Jesus carregou ali foi o madeiro. É. O menor peso. Se você parar para pensar, o pecado da humanidade, né? O pecado da humanidade ali, né? Para trazer vida nova. Então, eu acho que a menor preocupação dele ali, eu acho que realmente era o madeiro. Pastor Célio, para algumas pessoas que ainda não conhecem, né, que são leigas, tenta explicar de uma forma simples o que afinal é oração em línguas. Que muito crente ainda não consegue entender, ou muita gente tem um certo pré-conceito por não entender. Oração em línguas, eu vou te explicar de uma maneira muito clara, explicando algo para você. Nós estávamos em Paris e nós saímos do hotel e fomos caminhar até a Torre Eiffel. Uhum. E nós nos perdemos no caminho. E eu não tinha intérprete na época. Nós fomos no peito mesmo. O brasileiro é assim, né? Todo canto do mundo você encontra brasileiro peitudo, valente. E aí nós caminhando, e aí como é que eu vou pedir informação sobre a Torre Eiffel se eu não falava a língua de ninguém? Nós sentamos lá e desistimos de procurar, cansamos de tanto caminhar, já estávamos perdidos. E aí eu tive uma ideia, eu falei, bem, eu vou fazer mímica, né? Aí eu cheguei para uma pessoa, parei ele e disse, Eiffel, Eiffel, para cá, para direita, para esquerda, fiz gesto, aí ele apontou para mim assim, para lá. E aí, naquele momento, eu tive uma impressão, eu tive uma revelação dentro do meu coração, que a oração em línguas é a linguagem do céu. Já pensou se você não fala em línguas aqui na Terra? Porque é a língua dos anjos, nos anjos fala em línguas, é a linguagem espiritual. A oração em línguas é uma comunicação direta com o céu, sem você saber do assunto. Porque geralmente nós temos deformidade no nosso caráter, que nós não somos capazes de revelar nem para nós mesmos. Não tem coragem de falar na frente do espelho. Mas quando você fala em línguas, você fala esse segredo seu para Deus. E Deus fala o segredo dele para você. A oração em línguas foi chave na minha vida. Faz 28 anos que eu oro em línguas todos os dias. Se você vê alguma sabedoria em mim, foi pela oração em línguas e leitura da palavra, que foi dada revelação para mim. Então, a oração em línguas é uma oração de segredo. Olha quanto que Deus é perfeito. Ele fez uma oração para você orar o que você não entende, porque se você entender, você não oraria aquilo que você... Você nunca ora o que você precisa, você ora o que você gostaria de ter. Então, na língua, você ora o que você precisa. Exemplo, uma pessoa está com uma célula cancerígena no corpo dele. Se ele for pedir, fala, nossa, o novo modelo do Corolla seu top, eu quero o Corolla. Mas se ele orar em línguas, ele ora a morte daquela célula. Porque Deus deu uma linguagem para ele não saber o que pedir. Mais ou menos assim, uma criancinha recém-nascida, quando ela começa a crescer um pouquinho, ela começa uma comunicação com a mãe. Ele balbuceia e a mãe já entende o que ele quer. Ninguém entende, mas a mãe entende, porque convive com ele. A oração em línguas ninguém entende, só o seu pai que entende. O bom da oração em línguas é o resultado que ela te produz. Explicado. E só uma pergunta, como que se aprende ou não se aprende oração em língua? Bem, oração em línguas... Só faz pergunta boa, né, Pedro? Porque eu estudo, cara. Oração em línguas é assim. Pelo menos comigo aconteceu assim. Quando eu fui batizado nas águas e eu ouvi as fitas do pastor Dave Robertson, que falava que se eu orasse uma hora em línguas, a minha vida não ficaria do mesmo jeito. E eu disse, então, uma hora é pouco, eu estou com muita pressa. Eu comecei com 5 horas, orando em línguas todos os dias. Mas para mim orar em línguas, eu precisava de alguém que me ensinasse alguma coisa. A galera do Sal da Terra era tarada em línguas. A galera ia para umas chácaras e ficava quinta, sexta, sábado, domingo, jejuando e orando. Eu lembro disso. E aí o que acontece? Eu pedi um missionário, falei, escuta, eu quero falar em línguas. Ele botou a mão na minha cabeça e falou assim, ser cheio do Espírito Santo e fala em línguas em nome de Jesus. Aí eu disse, falar o quê? Ele falou, qualquer coisa. Eu falei, qualquer coisa como? Ele falou, fala qualquer coisa, ele está falando em línguas. Aí eu falei assim, lá, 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 lá. Ele falou, beleza, é língua. Eu falei, não, é lá, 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 lá. Ele falou, não, continua desse jeito aí. E eu continuei lá, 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 lá. E o negócio começou a revolucionar a minha vida. Porque daqui a pouco passou, lá, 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 xoré, cantarei, balá, balá, bassorianda, leba, lá. Hoje, a oração em línguas é o único dom do Espírito que você tem ele 24 horas todos os dias. Porque ele é para edificação da sua fé. E eu costumo dizer que a oração em línguas é a academia da fé. Se a sua fé está fraca e você começa a orar em línguas, você vê que a sua fé começa a alcançar aquilo que você gostaria. Porque ela é poder de Deus para você. Você começa a entender o que a Bíblia diz e você começa a conhecer a verdade e a verdade te dá a liberdade que você precisa. Então o dom mais perfeito que existe é o dom da edificação pessoal. Segundo Coríntios capítulo 14, verso 4. Quando eu oro em línguas, eu edifico a minha fé. No Coríntios 14, 1 Coríntios 14, verso 14, diz que quando eu falo em línguas, o meu espírito ora de verdade, mas o meu entendimento fica sem fruto. Eu posso estar pensando que amanhã eu vou fazer um churrasco, eu estou lá, pensando no churrasco, porque não é com a minha mente, é com o meu espírito. Eu só empresto a minha boca para falar coisa que eu não entendo, porque eu não estou preocupado com o que eu falo, eu estou preocupado com o resultado que aquilo vai me dar. Eu nunca vi, 28 anos pregando, eu nunca vi uma pessoa que dedicasse a oração em línguas que não tivesse uma revolução na vida dele. Nunca vi. E uma última pergunta sobre oração em língua que eu tenho, uma dúvida, é se existe outro pastor ou irmão ou qualquer outra pessoa que está orando em língua, você consegue entender? Ou aquilo é muito particular da pessoa com Deus? Nossa, agora falando um negócio aí. Caramba, Eduardo. Cara, são dúvidas que eu tenho na minha vida. Agora você falou, é um dom aí que é bem difícil achar, né, pastor? Esse dom eu vi... O pastor, você já viu? Já viu? Eu já fui usado várias vezes para interpretar. Muitas vezes Deus me usa para interpretar. Domingo mesmo, agora Deus me usou para interpretar línguas. Eu comecei a interpretar línguas e comecei a falar o que Deus estava falando. O meu pastor, o pastor Dave, ele chega na sua frente e ele começa a falar em línguas. Aí ele fala assim, você, a sua tia que mora lá em tal lugar assim, assim, ela está com esse problema e esse de saúde. Porque quando eu falei nas línguas aqui, o Senhor me interpretou as linguagens. Eu achei muito pirada aquele negócio ali. Eu quero esse negócio para mim também. Então, você vai orando em línguas e Deus vai te dando dons E algumas pessoas têm o dom que Deus manifesta para interpretação. Chama-se interpretação de línguas. E aí, então, quando existe esse dom. Existe. Eu conheço várias pessoas que Deus usa eles poderosamente para interpretar. Caramba. Existe. Bom saber. Viu? Acho que é uma dúvida que muita gente tinha. Verdade. Eu nunca esperei que você ia fazer essa pergunta. Eu estudei, né? E quem está nos ouvindo agora, ele pode começar a falar em línguas agora. É tudo que você não entende, começa igual criança. Não preocupa com o resultado. Vou fazer um exemplo, por exemplo. Se eu abrir uma empresa aqui nessa cidade de encher saquinho de vento. Eu te dou o saquinho e vou te pagar 20 conto por mês para você encher saquinho de vento. Aí... Quantos que nós vamos ter para trabalhar com nós? Muitos, não é? Uhum. Só que aí no dia do pagamento, que eu vou pagar todo mundo, alguém chega para mim e fala assim, patrão, negócio é o seguinte, eu trabalho na sua empresa aqui, esse mês eu trabalhei enchendo saquinho de vento. E para que o senhor quer o saquinho de vento? Eu falo, você está demitido. Os outros me perguntariam para que o saquinho de vento? Não. Oração em línguas é igual encher saquinho de vento. Não importa o que você está fazendo, importa o resultado que ela vai te dar. Boa. Boa, faz todo sentido. Faz todo sentido. É igual eu tava conversando com um amigo meu falou assim, cara, lá na empresa que eu trabalho, todo mundo que pede aumento é demitido. Falei, então não pede aumento. Já é um sinal. Sinal bem claro para não pedir. Deixa eu fazer uma pergunta relacionada a isso. Tem uma pergunta do produtor. Você sente assim quando você vai falar em língua ou você fala quando você quer? Ele acabou de falar? Existe várias maneiras. Existem pessoas que às vezes é o seguinte, quando há uma manifestação do Espírito Santo... A pergunta que foi feita, que vocês não ouviram, né? É se para orar em línguas o pastor Célio sente alguma coisa diferente ou não, é naturalmente. Veja bem, tem pessoas que mistificam. Ou seja, tem gente que está dentro da igreja há 30 anos e não fala em línguas. Porque ele espera que um negócio aconteça com ele. Que ele cai no chão, que ele recebe um calor, um frio. A oração em línguas é a mais expressiva atitude de fé, porque você fala o que você não entende para dar o resultado que você precisa. E que você não sabe. E que você não sabe. Que nem sempre o que a gente precisa é o que a gente quer. Então, você não precisa estar sentindo nada. Eu posso falar em línguas a qualquer momento. Se eu ficar nervoso com algum motivo, eu começo a falar em línguas. Porque Isaías capítulo 28, verso 8, 9 e 10 diz que a oração em línguas ela é um refrigério. Então ela me refrigera. Eu não preciso propriamente ficar, que palavra feia que eu estou falando, mas eu acho que isso não é oração em línguas. Não, filho. O que faz ser a oração em línguas é a fé que você tem, que você está falando em línguas. Então se você disser assim, lá baixou, ora isso 30 dias. 30 dias você me conta o resultado que deu. Cara, o lance que a oração em línguas é foda. A gente tem muito contato com o seu irmão, né? Com o pastor Lúcio. Uhum. Né? Inclusive foi o Lúcio que fez meu casamento. Que legal. Foi o Lúcio que fez, ele veio lá de Cuiabá pra fazer. E, cara, incrível como isso, assim, algumas vezes, tempos atrás, que eu tava trabalhando muito, que eu achei que eu tava tendo até crise de ansiedade. Ontem, inclusive, eu tava contando isso num evento pra um casal de amigos nossos. Que, cara, eu sou tipo aquele filho que volta pra casa, né? Na hora que o trem aperta, assim, lá tá o fedorando. É, já teve dia assim que eu fui lá pra varanda, eu fiquei lá, minha esposa, tá fazendo? Eu falei, tô fazendo nada não, tô aqui, puta que pariu, Deus, me ajudem. Aí vai. Cara, é incrível, né? Funciona, né? É um negócio absurdamente absurdo. Funciona. Se você tiver com medo e você começar a orar em línguas, não vai 5 minutos, o medo passa. Se você está ansioso e começa a falar em línguas, eu acredito que se as pessoas fossem fazer seus negócios e eles orassem em línguas antes de fazer o negócio deles, cara, eles teriam mais serenidade para não fazer tanta coisa errada. É incrível isso. Antes de uma grande decisão, ora em línguas que você vai ver. Você não erra o caminho. É incrível. Isso aí é poderoso mesmo. Os tradicionais pira aqui nessa conversa, mas é isso mesmo. Não, mas assim, até dentro da própria igreja católica... mas deixa eu te falar, mas é porque tem tradicional que aberra isso que a gente tá falando aqui. Não, mas assim, se eu olhar, tipo, a religião que, assim, talvez mantenha ainda os dogmas desde o princípio até hoje... É a igreja católica. Ela não conseguiu evoluir. Tem. Não, na tradicional não. Existe, tem padre, existe na renovação. Ah, é? Tem gente. Sério? Sério, renovação carismática. Eu não sabia. Tem gente fora em mim. Olha só, aprendendo aqui também, eu não sabia não. Tem pessoas que aqui em Rondonópolis ainda, que faz parte de algum grupo de oração, algumas coisas que ora em língua. Não, tem gente andando em Deus mesmo na renovação carismática. Pessoas tendo revelações, dons de cura, manifestação poderosa. O que falta para eles simplesmente só um detalhe. Só o batismo de Jesus. Ser imergido na água como Jesus foi. Porque Jesus, por que ele precisava batizar? Ele é Deus. Mas ele deixou um exemplo, como é que faz. E ele foi lá nas águas. João falou, opa, alto lá, o senhor é Deus. Eu não sou digno de desatar a sua sandália. Ele falou, opa, deixa por agora, pois assim nos convém cumprir toda a justiça. Então, assim nos. Ele colocou assim modelo, nos, você e eu. E aí as pessoas, às vezes, acreditam num batismo de uma criança que era inocente, que não tinha pecado. E a Bíblia diz, na Bíblia inteira do Novo Testamento, batismo para arrependimento de pecado. Paulo fala muito isso aos romanos. Tem algumas igrejas também, pastor Célio, que elas têm o dogma, né? Um roteiro, digamos assim, de preparar uma pessoa para o batismo. Tipo, você é novo convertido, você vai ficar tipo aqui 6 meses ou tantos meses para batizar. Outras igrejas, como o Sal da Terra, o Lúcio e tal, aquela galera que foi criada que você sabe toda, não, tipo assim, cara, você está arrependido? Vamos batizar? Agora! Então, uma cachoeira, tal, e vai. Por que vocês têm essa visão que não se necessariamente precisa de um curso, algum preparo para o batismo? Por causa da palavra. Mateus capítulo 28 diz assim, ide e fazei discípulos de todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e ensinando. Batiza e ensina. Você não ensina uma criança no ventre. Ela tem que nascer de novo. Assim como uma criança é gerada dentro da água, do ventre da mãe, para nascer para a carne, assim também nós somos gerados dentro do batismo. No momento que a palavra entra no nosso coração e nós aceitamos a prática do batismo, nós estamos descendo nas águas e aquilo é um símbolo de um novo nascimento. Então, como é que eu vou preparar uma pessoa antes dele nascer? Depois que ele nasce, o Espírito Santo, assim como desceu em Jesus e entrou em Jesus e permaneceu em Jesus, ele vai entrar naquela pessoa também, dentro daquela pessoa, e o Espírito da verdade vai guiar ele a toda a verdade. Então eu tenho que batizar eles e ensinar eles o caminho que eles devem andar. Eu não tenho que ensinar primeiro. Primeiro eu tenho que pregar para que ele veja se o Espírito dele começa a mover e ele aceita. Quando ele aceita a prática, ele aceita o novo nascimento. E aí ele nasce da água e do Espírito. Jesus disse para Nicodemos, Nicodemos, não te maravilha eu te dizer, é necessário você nascer de novo. Aquele que não for nascido da água e do Espírito não entrará no reino dos céus. Então o batismo que a Bíblia diz, se você é cristão, o batismo que você tem que seguir é o batismo de Jesus. E por que Jesus batizou com 30 anos? Porque 30 anos é a maturidade do judeu. E no Brasil, 18 anos é maturidade, mas hoje o pecado já está entrando com 10 anos de idade. Quando o pecado entra, que a criança sabe o que é pecado e ela peca, ela é morta pelo pecado. E se ela é morta pelo pecado, ela precisa ser sepultada. E no sepultamento, o batismo é um símbolo do sepultamento, de uma velha pessoa para nascer uma nova pessoa. Por isso nós batizamos na hora. Entendeu? Ontem mesmo chegou uma pessoa com depressão lá na igreja. Eu estava sentado lá e falei, você quer nascer de novo? Você quer ser batizado nas águas? Quer fazer uma aliança com Jesus? Quero. Falou, nas águas. Ela foi lá nas águas e saiu cheia do Espírito Santo. Sem depressão, sem nada mais. Porque ela nasceu de novo, ela teve um encontro com Cristo. Todos que encontraram com Jesus no tempo dele não foram livres? Curados, sarados, libertos, cego viu, mudo falou. Todos tiveram um. E ela teve um momento dela com Deus ontem, foi embora feliz. Liguei para ela hoje, como é que você está? Falou, eu dormi como nunca tinha dormido na minha vida. Olha só. Estou muito em paz. Então é assim que funciona. Uma coisa importantíssima que a gente estava falando antes de começar o programa é sobre... Algumas pessoas que em Rondonópolis já devem ter visto que tem vários outdoors do Sal da Terra falando sobre o impacto rosa. Conta pra gente o que é esse projeto, como que é essa idealização, o que vai acontecer nesse projeto. Bem, impacto rosa foi o seguinte, nós íamos para os Estados Unidos e aí uma pastora de Franca, não, você tem que fazer uma agenda com nós aqui, e vem aqui e tal, e aí me constrangiu. Nós passamos lá e fizemos uma conferência. E ela disse, eu quero andar com vocês. E aquela pastora tem uma igreja lá de 1.500 pessoas. É uma mulher poderosíssima em Deus, assim. Tem uma palavra poderosa, tem uma vida, assim, entregue ao Senhor Jesus. Deixou a empresa dela, deixou a carreira dela, todas as coisas. Investiu a vida dela, o marido dela, a família dela, todo dia no evangelho. E aí nós tivemos um contato. Ela falou assim, não, eu não quero, eu quero estar junto com vocês, eu quero fazer parte dessa família. E eu disse, ótimo. E ela tinha um evento lá na igreja dela que chama-se Impacto Rosa. Eu disse, poxa, as mulheres de Rondonópolis precisam do impacto desse aí. Esse impacto que mudou sua vida e mudou tantas mulheres que andam junto com você. Vamos fazer um evento lá em Rondonópolis e você vai lá. E aí confirmamos a data. Então, nesse sábado ela vai estar sábado aqui. Dessa semana? Essa semana. É, vai ser dia 13. Dia 13. Ela vai estar aqui, ela e a equipe dela estão vindo em 30 pessoas de lá para cá. Então, vai, de fato mesmo, vai ser um impacto rosa. Eu creio que já inscrito tem mais de 600 pessoas. Caramba, muita gente. É muita então, gente. Nós estamos esperando mais de 1.000 mulheres. Vai ser lá no templo do Sol da Terra. Está vindo 2 ônibus de Jaciara, está vindo um ônibus de Pedra Preta, está vindo um ônibus de Dom Aquino. Então, a mulherada vai se esbaldar, porque vai ter vários presentes, vários brindes, vários sorteios de brinde para as mulheres. Vai ser um negócio assim diferenciado para as mulheres. Para você ter uma ideia, nós estamos preparando esse Impacto Rosa com um telão de 60 metros quadrados de PI3. Quê? De onde vocês estão trazendo? São Paulo. Nós estamos... Curitiba. Nós compramos um telão... P3, né, que fala, né? P3. É uma tela plana. Alta resolução. Não é P12, nem P9, nem P6. É o P3. É o P3. Uhum. Alta resolução, preparando a igreja, tudo nos conformes para receber ela. Se você chegar lá na igreja agora, tem umas 50 pessoas trabalhando. Para ficar pronto para sábado. Caramba! E que horas que começa? E é grátis? Grátis. 14 horas. Quem quiser se inscrever, é só ir. Quem quiser se inscrever, é só... Gente, pode ir lá, vai ter presente, porque se uma coisa que o Célio sabe fazer é dar coisa. Lá o negócio é diferente. Uma mulherada bonita, vai vir uma mulherada muito bem ajustada. Eu tô vendo as mulheres da igreja mesmo, tá tudo com as unhas de rosa. Assim, meu bem. Todo mundo se preparando para o Impacto Rosa. Eu acredito que Rondonópolis, as mulheres de Rondonópolis, se você está cansada, ferida, machucada, não tem uma expectativa, não vê mudança no seu casamento, vê os seus filhos escapando das suas mãos, você precisa ouvir uma palavra e precisa receber uma oração dessa mulher. Professor Célio, já perto de finalizar, mas eu queria fazer uma pergunta. Teve você como pastor, e acredito que você deve ser tipo líder espiritual na vida de muita gente, com a pandemia, você foi muito acionado? Nossa, na pandemia eu trabalhei igual cavalo emprestado. Trabalhei muito. Muitas pessoas estavam indo para o hospital e nós arrancamos eles de lá porque o Covid nada é a mais do que um espírito das trevas. que vem atacar as pessoas e mexer justamente no lugar, no fôlego da vida que Deus deu para o homem. O sopro, né? O sopro. É. Houve uma matéria uma vez, faz tempo, que a única coisa que ainda não consegue reproduzir o ser humano é o sopro da vida. Que é esse que a gente tem. Isso ainda até hoje não consegue ser reproduzido. Até porque em Gênesis fala que o sopro foi dado por Deus. Eu vou te contar um testemunho que aconteceu, uma médica do Recife. Para você ter uma ideia, quando você ora para alguém que está com Covid e essa pessoa é curada, a notícia vai longe. E aí essa médica tava, ia ser entubada e estava ofegante no telefone, me ligou de lá e eu orei para ela e eu disse para ela uma coisa. Seu marido está do teu lado. Usa o último fôlego que você tem agora. E os médicos em volta, eu falei, não deixa te entubar agora. Ela é médica também. Ela estava de 6 meses de gestação. Nossa. Eu falei, faz uma promessa para o seu marido agora, com o último fôlego que você tem. Diga para ele, eu vou colocar o meu filho nos seus braços, eu te faço essa promessa. E ela, respirando assim no telefone, disse, eu vou entregar meu filho nos seus braços. Eu disse, não entuba você, não deixa tocar em você. Agora, o mês que vem, ela vai trazer o filho dela, porque nós fizemos um pacto, uma aliança, que ela traria o filho dela para que nós orássemos pelo filho dela, para que ele seja um homem poderoso nesse século. Então, ela está vindo do Recife só para trazer a criança dela e contar o testemunho, que foi um milagre que aconteceu com ela, que os médicos ficaram abobalhados. Uau. Depois disso, você calcula quanto de serviço eu tive mais, né? Imagino, né? Qualquer coisa, liga pro Célio. Que sempre loucura. Assim. Show de bola. Agora, pra finalizar... Só uma outra pergunta. Vai. Que eu tenho, mano. Você tirou da onda essa pergunta? Não, essa daqui é um questionamento. É pessoal. Pessoal. Muito pessoal. Entendi. Que é o seguinte, nós que... acredita em Deus, creio em Deus. Eu não sei porque a galera me colocou uma peste que eu não sou temente a Deus. Eu acredito em Deus. Eu só não sou uma pessoa que frequenta a igreja, mas eu acredito muito em Deus. Ah, não frequentava, porque a partir de hoje nós temos uma cadeirinha. Isso é uma profecia. Nós temos uma cadeirinha para você. Fica cuidado, porque o que ele fala geralmente acontece. Eu falo bem assim, eu não vou. Eu não vou ter medo. Ia ser incrível. Eu não vou ter medo. Eu não vou ter medo que ele fala, mas eu irei escutar e receber isso com muito bom grado. A minha pergunta é o seguinte. Diversas vezes nós pensamos assim. Fulano de tal fez um milagre. Fulano de tal operou um milagre na vida daquela pessoa. Isso deve ter acontecido com você diversas vezes. Você acabou de falar sobre a mulher que está... de Recife, a médica que estava com 6 meses de gestação e estava com Covid. A pergunta que é mais clara para mim, e eu acho que você vai conseguir entender, é o seguinte. Qual foi o mais impactante ato que Deus te usou para você curar uma pessoa? Que você lembra e fala assim, cara, isso foi extremamente absurdo até para mim. Olha, você não pode ter esse sentimento de absurdo. Mas eu ministrei... Mas só o absurdo que eu falo é na questão de tipo... Caramba, foi demais esse. Não, não na questão ruim, pejorativa. Mas na questão de tipo... Caramba, isso foi excepcional. Nós fizemos uma conferência em Zurique, na Suíça. E muitas pessoas com câncer. E assim, eu estava num momento assim muito... Estava fluindo... de mim uma virtude para aquele povo diferenciada. Então tinha lá 450 pessoas no auditório e eu comecei a chamar as pessoas que estavam para frente que estavam com câncer. E uns tinham câncer no pulmão, outros tinham câncer na garganta. E uma das coisas que mais me impactou foi... Eu peguei o cesto de lixo assim e falei, joga o câncer aqui agora, em nome de Jesus. E a pessoa tossiu uma bola desse tamanho assim. Aquele negócio ali é um negócio que... Deus está te usando para fazer aquilo ali, mas não deixa de ser impactante na tua vida. Outra coisa também que foi legal foi com o prefeito, com o Zé Carlos. O Zé Carlos me procurou na chácara, ele estava com um problema no coração e estava com muito medo. E ele disse, pastor, eu quero que você faça uma oração para mim. Eu disse, olha, eu faço, mas tem um preço. Ele falou, mas Jesus cobra? Eu falei, não, Jesus não cobra, mas eu cobro. Eu sou embaixador dele aqui na terra, eu defendo os direitos dele. E ele falou, quanto que é? Eu falei assim, hoje são 20 de maio, manda para a Câmara dos Vereadores estipulando um dia de oração em Rondonópolis como feriado, como ponto facultativo. e eu vou orar para você e você vai no médico. Se não tiver nada, você não tem nada comigo, não temos acordo nenhum. Aí você procura no calendário, esse dia 20 de maio é o dia da oração em Rondonópolis. Olha. Sério? Caramba. Então são coisas dessa natureza. Quando você... Por que 20 de maio? Porque foi o dia... Ah, foi o dia que ele procurou. Vamos marcar esse dia hoje para ser o dia 20 de maio, o dia da oração em Rondonópolis. Caramba. Então 20 de maio é o dia que nós todos saímos do... Vamos para Santa Casa, vamos para o Fórum, vamos para a Câmara dos Vereadores, vamos para a Prefeitura. E é o dia da oração. E engraçado, é fantástico, porque Jaciara nós falamos com o prefeito, foi do mesmo jeito. Dom Aquino nós falamos com o prefeito, foi do mesmo jeito. Só teve um prefeito que não aceitou. Mentira. Fala o nome dele. Ah, não sei. Não faço ideia. Daqui do... Não. Ah, você tá brincando. É do Mato Grosso? Aham. Caramba, é o de Cuiabá? É Manuel Pinheiro? Eu falei, caramba. Eu falei com o Manuel, eu falei, Manuel, manda um dia de oração pra Câmara dos Vereadores e Deus vai cuidar da tua vida. Ele vai fazer maravilha na tua vida. E ele não levou muito em conta isso aí. Então foi o único prefeito que resistiu. Mas onde a gente tem igreja, a prefeitura, Campo Verde também, tem o dia da oração lá. Então, por onde a gente vai passando, Pedra Preta também. Então, é estipulando o dia da oração. E aí eu estive com o Bolsonaro, e eu, quando começou aquela guerra com ele, eu disse, eu falei para ele, manda um dia de oração no Brasil, de jejum e oração no Brasil, e ninguém vai conseguir te derrubar. E ele mandou mesmo, né? Mandou. Juntou a galera da Lagoinha. Eu tenho um vídeo nisso aí, depois Ana Paula, juntou uma galera mesmo, uma galera, pra fazer o dia de jejum e oração. Que uniu diversas... Uniu igrejas. Igrejas, evangélico, agora, foi, católico foi. Foi a galera da católica também. Respondendo o seu milagre. Tem um tipo de milagre que me impacta todas as vezes que eu vejo, é quando uma pessoa nasce de novo. No exato momento do novo nascimento, é algo fantástico. Naquele momento que Jesus Cristo entra no coração de uma pessoa, a fisionomia dessa pessoa muda completamente. O olhar, o fogo no olho, o brilho no olho. Eu que convivo muito com isso, a gente, nesse planeta por onde a gente foi, vê a pessoa nascer de novo. Todas as tribos, línguas, povos, nações. E ver quando a pessoa nasce de novo, o olho da pessoa, que eu consigo identificar isso muito bem. É algo fantástico. Para mim é o maior milagre. Porque uma pessoa pode ser curada de um câncer e morrer sem salvação, se ele não entregar a Jesus. Mas se ele entregar a Jesus, ele vai ser eternamente o cidadão do céu. Então, para mim, esse é o maior milagre. A salvação é o maior milagre. E é a que eu mais contemplo, que eu mais fico feliz. É quando eu levanto a mão e falo, quem quer entregar sua vida a Jesus, vem aqui agora. E aquela pessoa vem lá gritando, correndo, eu quero. Aí, pra mim, eu tinha umas coisas muito absurdas lá no Sal da Terra, cara. Tipo assim, o grupo de louvor acabou de tocar, o pastor Célio ia começar antes da pregação. Antes. Alguém quer aceitar Jesus? Vá, acabou o culto. A oração e tal, cura, acabou, não teve palavra. Aconteciam umas coisas assim, eu falava... Porra, meu. Eu tava pregando agora o mês passado numa igreja. Como é que é o nome daquela igreja que eu comecei orando para as pessoas? Qual cidade? Onde aconteceu o furacão? New Orleans. Aí eu cheguei e fui ministrar nessa igreja. Aí eu falei, gente, como é que eu vou ministrar um culto aqui se você está com dor aí? Deus começou a me revelar a dor das pessoas. Faz parte do meu amor a Deus e do meu amor a você. Orar por você primeiro. Quando eu falei assim, vem todo mundo para frente. E uma mulher lá com a muleta, com a perna, com o tornozelo quebrado lá, e ela veio para frente, e ela já se pulando e gritando, e veio todo mundo na frente para oração. Aí eu falei assim, agora é o seguinte, eu tenho uma agenda na outra cidade, eu cancelo a agenda se você trazer um convidado amanhã. Aí você calcula o que aconteceu. Caramba. Aí não teve pregação, foi 2 horas só orando pelas pessoas. Então eu tenho visto assim, eu tenho... se você não for para você enxergar, é muito fácil você falar daquilo que você não viu. Mas quando você vê uma pessoa que é cega de nascença, que nunca enxergou, você vê essa pessoa enxergar pela primeira vez, você vai entender o que eu estou falando. E eu já vi isso quantas vezes acontecer. Então eu não falo de um Deus que eu não conheço, eu falo de um pai que é chegado assim. Top. E aí, o papo foi bom? O papo foi ótimo. Passou rápido, cara. Agora você me falou uma coisa muito interessante aí que eu gravei aqui. Eu tô cuidando da minha mãe. É isso aí. É da minha conta isso aí. Amém. Amém. Se eu puder servir nesse lugar aí, eu estou prontinho. Coisa boa. Amém. Eu sei ensinar como sair desse lugar aí. É isso aí. Finalizando? Para as perguntas, que agora eu fiquei emocionado. Ah, verdade. Bora lá. Share. Sabia que você me batizou, né? Eu sei. Dia 12 de outubro. Não, eu vi você caminhando, andando numa bicicletinha, um velocipinho daquele de rodinha de plástico, na casa do seu pai. Acho que era na época que você, quando o pai e minha mãe falam assim, era a época que o Celinho fazia aula, é, e você chegava lá de camiseta furada, assim, nossa. Política, eu ganhei 14 camisetas de um político. Então eu ia pregar com a camiseta do político. É, 3.722 era o nome do político. É do PT. 3.722. Pô, bom, tava tão bom o assunto, caramba. Já não, foi... Você falou o nome do negócio, eu só falei, é do PT. Pastor Célio, a gente tem um questionário que a gente faz no final com nossos convidados, que é um bate-pronto. É bem tranquilo mesmo. Pra você vai ser super tranquilo. Vamos lá, questionário Share com o pastor Célio Rosa. Dia ou noite? Oi? Dia ou noite? Noite. Verão ou inverno? Inverno. Feriado ou final de semana? Todo dia igual. Todo dia igual? Todo dia. Café ou chá? Café. Rotina ou liberdade? Liberdade. Religião ou fé? Fé. Música ou poesia? Música. Direita ou esquerda? Eu sou direito até no andado. Foto ou vídeo? Vídeo. Cidade ou fazenda? Fazenda. Dinheiro ou sabedoria? Sabedoria. Pastor Célio, quem deseja sucesso precisa? Conhecer Deus. Dia mais feliz da sua vida? Agora. Eu sempre gosto de quem fala isso, cara. Uma saudade? Nenhuma. Sua principal referência profissional? É, profissional fica estranho, né? Pode ser sua principal referência espiritual. Pastor Dave Robertson. Quem morreu por agora foi... Não foi ele, mas foi o Irineu? Não, né? Não é... Não. Quem era aquele pastor brasileiro que era colado nele, que traduzia? Né? Bernardo. O Bernardo. Foi o Bernardo que morreu? Foi. Bernardo. Mas já faz uns 3 anos. Já faz, né? Já. Nossa, as pregações dele também eram top, né? Top demais. Era bruto demais, né? Ave Maria. Nossa. Uma vez tem uma pregação dele que ele começa assim, ó. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é o meu... Daquela voz dele, né? E acabou! A pregação era isso! Só isso, tipo assim. Ele é muito top. Ele era. O que você diria para o Célio de 10 anos atrás? Precisaria estar mais com Deus. E onde o Célio quer estar daqui 10 anos? Eu espero a volta do Senhor até daqui 10 anos e vai todos nós estar lá com ele. Você disse no meio da conversa que acredita que algumas coisas aconteçam hoje, esse vazio e tal, pela proximidade da volta de Cristo. Você realmente acredita que está próximo mesmo? Tipo essa geração? Muito próximo. Nossa geração vai ver a volta dele. É. E tem base bíblica para mostrar. Porque Mateus diz que quando a figueira começar a florescer, naquele tempo virá o fim. E a figueira é Israel. Israel está florescendo. É verdade. Como que pode, né? Um país daquele tamanhozinho. Mas Deus está lá. Tá, né? Deus está de olho naquele lugar. Deixa eu fazer uma pergunta quando você falou também. É, quando você foi em Israel, você sentiu algo diferente? Senti. Lá. Nossa, foi uma revolução para mim. Eu cheguei aonde foi multiplicado os pães e nós passamos uma tarde lá. A presença de Deus foi tão maçante, tão palpável naquele lugar assim, que nós começamos a chorar sentado ali nas pedras, por saber que ali naquele lugar, tem as evidências arqueológicas, diz que foi naquele lugar que ele multiplicou os pães e os peixes. Então, tem lugares em Israel que você sente muito palpável a presença de Deus. tem algo assim. Quem quiser, quem puder ir visitar a Terra Santa, eu aconselho que vá, porque você não volta a mesma pessoa. Você saber que você pisou aonde o Senhor da Glória pisou, aonde o Deus vivo que se fez homem pisou, é algo fantástico. Maravilhoso, né? Pastor Célio, se você pudesse conversar 15 minutos com qualquer pessoa do lapso da humanidade, com quem seria? Ah, é até uma piada, né? Fazer essa pergunta para um pastor, né? Quer dizer, com quem seria? Olha, seria com um homem que conhece Deus mais que eu. Quem? Talvez... Benihim, talvez. Benihim. Ele é um homem que... Ele tem uns negócios bem brutos na vida dele. Ele conhece o Espírito Santo. Os vídeos das ministrações dele são... Eu estive lá na igreja, mas não pude falar com ele. São bem impactantes, né? Acontece aquilo lá na igreja dele mesmo? Tipo assim... No mundo, aonde ele vai. Cara, tem umas coisas muito assim. Ele começa a falar e fala tipo assim, boa noite. Uhum. Umas coisas absurdas. O gostoso que eu acho nem é os milagres, nem a operação do Espírito Santo na vida dele. O gostoso que eu acho é a intimidade que ele tem com o Espírito Santo. E eu estive no hospital onde morreu a mulher que ministrou na vida dele, que era Catherine Kuma. Eu queria ir na cidade dela, não foi possível. Eu fui no hospital onde ela morreu. Tem lá o memorial até hoje, onde ela morreu. Era Catherine Kuma, uma das mulheres, depois de Atos dos Apóstolos, uma das pessoas que mais andou no poder de Deus foi essa mulher. Show. Uma palavra que define o pastor Célio hoje. Pronto para servir. Bom. E para finalizar, a sua experiência no Share Podcast foi? Maravilhosa. Coisa boa. Eu tinha mais uma pergunta e eu acho que você vai responder com muita sabedoria, que é a seguinte. Como explicar Deus em uma palavra? Não tem como. Eu acho que não tem como, cara. Tô perguntando. Cara, como explicar Deus em uma palavra? Porque se um dia uma pessoa perguntar, cara, quem é Deus? Eu falo pra esse cara, eu escutei de uma pessoa que Deus é isso. Entendi, você vai ter um embasamento. Olhar pra quem me fez a pergunta, porque ele é a imagem e semelhança de Deus. Boa. Uma frase. Viu? Boa. Isso aí. Vamos entregar aqui a... Aí vai ser a sua percepção. Sua interpretação. E assim, onde você quiser. Cara, tá ficando já cheio, hein? Espaço, mas tem espaço. Acho que dá ali também. Deixa a sua assinatura, pastor. E a data. Só coloca. Hoje é dia 9/11. Cara, que papo bom, hein? Você viu só? Você sabe por que tá gostoso? Porque ele está aqui, né? Ele está aqui. Diz que tem aquela famosa frase, né? Onde tiver duas ou mais pessoas, eu estarei presente. Agora, sabe por que é duas? Hoje é quanto? Não faço ideia. Sabe por que é duas pessoas? Não porque a gente nunca está só. Porque o Espírito está sempre conosco. Quando orar, duas ou mais pessoas estiverem reunidas. Isso aí, adivinha com quem que eu aprendi? Como é que é? Eu só aprendi com você, cara. Eu ia na igreja, eu prestava atenção. Eu vou te pagar o jantar lá em Fortaleza. Mas você... Aí, ó, Débora, a gente tá ganhando o jantar lá em Fortaleza. Como que é o nome? Churrascaria Geller. Churrascaria Geller. Eu vou lá. Você pode ir lá e falar assim, olha, eu quero comer aqui pro pastor Célio. Liga pra ele agora que ele vai autorizar você. Vou fazer um videozinho com você daqui a pouco. Que aí eu chego lá, eu falo pra ele. Eu vou mesmo. Vai dar conteúdo pra cá, pô. Nossa, o melhor churrasco de Fortaleza é lá. A churrascaria dele é top. Então você que tá nos ouvindo aí, se você for em Fortaleza, churrascaria Geller, viu? E você que é mulher, vai no Impacto Rosa. Sábado. Às 14 horas. Que dia que são os cultos lá no Sal da Terra agora? É quarta domingo. É quarta domingo, todo dia? Mas a igreja ainda fica aberta o dia inteiro, que nem antes? Fica. É uma porta de socorro, né? O gostoso lá, todas as vezes chega uma pessoa que precisa de alimento, tem alimento. Nunca na pandemia, nem tempo nenhum, nunca faltou. Quem precisa de roupa, tem roupa. Quem precisa de socorro, de ajuda. Então... Não adianta nós falarmos que pregamos o amor e ver as pessoas com necessidade e não poder supri-las. Tem um culto, pastor Célio, que é bem... Não sei se era ou que era, tinha um culto dos empresários, não tinha? Alguma coisa assim? Que eu lembro que era falar... Ainda tem? Ah, é toda quarta? Era à tarde? É à tarde e à noite. Que horas que é à tarde? À tarde é 2h30. E à noite? À noite, 7h30. Aí, ó, você que é empresário, fica esperto. Vai lá. Uma boa palavra, uma boa informação. Ajuda, né? Tudo de precioso. A gente, assim, não me leve a mal, né? Tinha até uma piada que a gente brincava assim, ó. Se você resumir todo o Sal da Terra, é orar, amigos. Pronto. Você vai no culto da mulher, você vai no culto do homem, do jovem, da criança. Vai orar, amigos. No final era isso. Realmente muda, né? A oração de Deus, ela muda seu caráter, né? E muda mesmo. Jeito. É incrível. É isso aí. Isso aí. Papo bom. Bom demais. Fechou, Dudu? Fechou. Pastor Célio, muito obrigado por você ter investido 2 horas do seu tempo, vir aqui no nosso estúdio trocar uma ideia com a gente. Tenho certeza que essa conversa de alguma maneira vai edificar também a galera que está nos assistindo, né? E também vai poder conhecer um pouco mais sobre você. Era isso. Qual que é o seu Instagram mesmo? Antes do Instagram, eu posso fazer uma oração para quem está nos assistindo? Opa, lógico. Às vezes tem alguém lá que foi tocado e talvez está passando por alguma dificuldade que você não consegue sobressair. Se nós crermos, tudo que pedir a Deus em oração, crendo, recebe, né? Jesus disse, eu quero unir minha fé com quem está do outro lado aí, vamos mandar uma palavra poderosa lá no coração deles, para acontecer um milagre, para que eles possam contar para outras pessoas, não que o pastor Célio fez alguma coisa, mas que Deus fez na tua vida. Amém. Amém. Bora? Bora. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te louvar, te agradecer por esse momento tão precioso, por esse momento de fé, de graça, de bondade, de conhecimento, de sabedoria. E tem pessoas que estão conosco nesse momento, ligados, e nós unimos a nossa fé agora. Nós não sabemos o que essas pessoas estão passando, mas nós sabemos que tudo é possível àquele que crê. Então, se eles creem agora, aonde estiver o foco da oração deles agora diante do Senhor, nós intercedemos e cremos que o Senhor vai fazer um grande milagre a partir dessa oração, e nós teremos o cuidado de dar ao Senhor toda a honra e toda a glória. Por isso eu digo que aquele que precisa de cura, que seja curado, aquele que precisa de paz, que receba paz, aquele que precisa sanar suas dívidas antes de chegar ao final do ano, que sejam sanadas, aqueles que precisam colher, ter uma colheita de alguma coisa que eles não tiveram durante o decorrer desse ano, que eles recebam por fé agora. A mãe que está desesperada pelo comportamento dos filhos, que receba paz nesse lar. O casamento que está frustrado, machucado, ferido, que haja paz nesse matrimônio. Nós oramos em nome do Senhor Jesus, entregamos a Ti essa oração com a certeza de que essas pessoas que estão do outro lado com a mesma fé possam receber e glorificar o Seu nome por ser um Deus presente em todo lugar, em nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Fechado? Amém. Fechado. Opa, qual que é o Insta do pastor Célio? @Célio_Rosa_o pescador. Falei certo? Vai estar ele. Vai estar ele e seu pai? Não, é o Dave Robertson. É o Dave Robertson. É o Dave Robertson na foto? Na foto? É, eu acho que é. Eu reconheci. Cabeça branquinha. Tá bem velhinho. Show de bola. Então você que esteve conosco aqui, mais um super episódio. Muito obrigado. Se você está ao vivo, vai rolar mais um episódio hoje mesmo, tá bom? Então fica ligado aí. Pastor Célio, muito obrigado mais uma vez por estar aqui com a gente. Foi uma honra. A honra foi toda nossa. A honra é toda nossa. Fiquem com Deus. Até a próxima. E não deixe de curtir o nosso conteúdo aqui e também se inscrever no canal. Exatamente. Ajuda muito a propagar a nossa mensagem. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau. Falou, galera.